Quantos Gente, estudas, não é? muito interessante. Não, os grandes então, segredos. Será que temos isto aqui? Será que temos isto aqui? Há sempre a questão das pescas. Há sempre a questão das pescas. Ai. Ai, ai. Há sempre a questão. Ai, ai. Eu... Sim, senhor. Eu não ter ideias. Se é que podemos chamar este programa, e se é que podemos chamar a essa parte, uma parte, porque o programa oficialmente ainda não começou, que é antes do genérico, esta coisa estamos a falar todos ao mesmo tempo. Eu já esgotei as minhas ideias todas. Eu já disse muitas asneiras, já revelei segredos da minha vida privada, porque como está toda a gente a falar, pá, diz aquelas barbaridades e com sorte ninguém ouve. Mas hoje não estava a apetecer, pá, não estava a apetecer. Então entrei assim numa espécie de mantra. Pronto, está feita a apresentação do programa de hoje. Gostaram? Foi possível. Hoje temos dois convidados, um que eu não conheço muito bem e outra que é o Tiago. Outra que é o Tiago, com quem eu já fomos tantas vezes, não é, Tiago? Sim, Tiago, pá, começamos a falar das nossas aventuras. Aquele nosso passado, Tiago. Pá. Eu acho que a malta nem aguenta. Pá. Não sei, pá. Eu acho que é hoje. Agora a Mariana, não sei bem quem é. Eu acho que já cruzei-me com ela. Sim, eu ainda não sei qual de vocês é que é o Rui, desculpa. Só... O Rui sou eu. Eu também posso falar com o Rui. O Rui sou okay. Eu. Eu sou o Rui Unas. Outrora um indivíduo sem cabelo. Tu conheceste-me só. Já é verdade. A Mariana, tu só conheceste o Rui Unas sem cabelo? Eu conheci-te com cabelo. Eu conheci-te com imenso cabelo. Ah, pô, conheceste... E depois... Então já foi à boeda com 15 anos. Não, conheci-te no Cabaré da Coxa. E tu nunca te lembras disto. Apagaste a tua memória. Pois é verdade, é verdade. E depois é verdade. Disseste, não se esqueçam deste nome. Pai, em 2001 ou 2000. Mariana Norta, não se esqueçam deste nome. Mas quem se esquece, eu foste tu. Ai, 2000. Ela conta sempre esta no história. Coração. Sempre esta história. Sempre. E eu ouço a conversa pela primeira vez e reajo sempre desta maneira. Obrigada. Ela conta sempre esta história. Ora bem, vamos lá, ponto de ordem. Muita coisa a acontecer aqui. Tenho, portanto, a Mariana Norton, que é uma atriz, que é uma cantora, que é uma enfermeira também. Ficou muito bem. Já aqui. Que bem que ele ela ficou. É uma cuidadora. É uma cuidadora. E depois temos o Tiago Almeida, que é uma pessoa que está no showbiz. Que está no showbiz. Será que estou? E que necessita de se apresentar. Exatamente, será que estás? Epá, desculpa, Tiago, mas tem que ser mesmo. Estou a brincar, não há problema, estamos assim. Temos que assumir. A única coisa que eu sei, dita por ti, é que tu és primo do Frederico Candy Castro, que já foi nosso convidado no Maluco Beleza, que é também um jovem que enverdou pelo caminho da motivação. Ele é um speaker, não é? O que é que o teu primo faz? Eu não percebi. Ele gosta de dizer que não é guru, mas é. Percebes? É guru. É, o gajo é guru. Okay. Lá no fundo é o que ele é. Ok, então, diz. E tu és Mariana, guru? O que é que tu és? Eu não o que sou é guru. Que tu és? O que é que tu és? Epá, eu fui, é importante o fui, que é fui advogado durante pá, 3 anos, ou seja, curso de Direito, mestrado, pós-graduações de merda, fiz a ordem e despedi-me para ser... E despedi-me para estar aqui, a ser palhaço. Peraí, com vocês. Então, tu nunca exerceste a advocacia? Não, exerci 2 anos. 3 anos? Uhum. Ou seja, dois anos e meio, três. Yeah. Okay. Depois pensei. Há bocado era 3, agora já é 2. Pá, foi tipo 2 e meio, 3. Isso foi no Paraguai, tiraste esse curso. Foi no Chile, depois mestrado do Paraguai. Não, mas foi. Pá, foi 2 anos e tal, 3. E o ano passado despedi-me para tentar showbiz. Showbiz, estamos a falar de palhaçada. Stand-up é? Comedy, sim, palhaçada. Uma cacada da puta. Stand-up comedian, portanto, e uma atriz e também cantora. Aqui é que é mais difícil, e esta pergunta é de facto séria, porque ela divide-se nestas duas atividades. E eu não sei, se já decidiste, Mariana, o que é que tu és, porque no fundo acabas por estar a fazer ambas as coisas, mas não te vejo a fundo em nenhuma... Pois não vês? As coisas como ainda bem cantor. Que... Yeah. Olha, isso. Eu agora. Isto frisou bué. Não foi para melhor. Ui. Frisou bué. Fui eu que me fui abaixo. Eu não sei o que aconteceu. Fui eu que fui abaixo. Eu fui abaixo. Mariana, eu fui abaixo à tua frente. Era a única coisa que eu não queria, é ir-me abaixo à tua frente. E fui-me abaixo à claro, tua frente. Claro, estavas a dizer Mariana. Não sei o que é de ir a fundo e olha, foste ao fundo. É pá, que ridículo. Ainda se fosse comigo, Rui, agora com a Mariana. Percebes? Pois, é contigo já muita coisa aconteceu, Tiago.
Já muita coisa aconteceu na nossa vida, já tudo foi abaixo à minha frente, eu também já fui abaixo Estás à tua à vontade, frente. claro. E estas coisas unem os homens, não é? Nós, agora, eu à frente da Mariana, epa. Não podes que, eu nem sei qual foi a parte. Qual foi a parte que deixaste de ouvir? Disseste que eu era cantor e atriz e que estavas a dizer qualquer coisa sobre se eu já tinha decidido o que é que eu era. Que é sempre bom, pronto. Que é sempre bom e nesta fase. E... Incrível. Oh, Unas, tu estás a ver. Tens o. O que é que eu vou passa? Falar por os ele. Os browsers fechados, não é? Tenho tudo fechado. Isto são os nervos que estava a falar com a Mariana. Pois é, estás nervoso, o computador está tipo. Estou muito nervoso, é o computador. O computador está muito nervoso. Bom, eu não ouvi a tua pergunta, a tua resposta. E agora? Eu não sei qual era a pergunta. Era o que, se eu já decidi o que é que, okay. que é que eu sou na vida? Sim, sim, sim. Não. Sim. Tenta agora. Eu continuo a ser cantora e continuo a ser atriz. E estou a pensar acrescentar mais coisas para fazer. Estou a estudar escrita agora. Olha, estou a estudar escrita, fiz uma curta-metragem. Fiz um videoclipe como realizadora e estou a preparar algumas coisas também nessa área. Sempre nessa área, mas eu queria que o Tiago não se sentisse muito sozinho, apesar de que... Vá, o nosso discurso foi diferente, eu também tive. Estou a tentar controlar para não... Estou a pôr filtros, é os filtros de entrar. Eu também tive um anime em direito. Tiveste? Também tiveste? Ah, ok, vocês podem falar o jargão. Querem falar em jargão de advogados? Vocês podem falar em jargão de advogados, para nós ficamos assim. Acordam. Não sei. Só sei tipo duas palavras. Sim, eu estudei 8 anos, mas também mando essas para o ar, tipo sentença, acordam, tribunal e acaba ali. Exato. Mandado. Estou onde? Claro. Mandado. Há o mandado e há o mandato. Há o mandato. É o mandato. Mas acontece imensas vezes. Depois é o mandato, depois é o mandado. Há o mandato de polícia e o mandato de presidente. Acontece-me boa vez isso, com amigos meus que estudaram direito, e eu também estudei com eles, e eles tipo, partem do pressuposto que eu sei, e parece um gajo que não sabe as conversas, e mando tipo, termos para o ar, tipo, sentença! Mas tipo, o quê, Tiago? Tipo, não, só tem as palavras-chave. Tens de saber, palavras mais elaboradas. Exato. Ah, mas quando, elaboradas. Não nos tomes por partes, nós aguentamos, diz lá. Não, mas imagina, acontecia-me isso, estava no escritório, e de vez em quando estava em conversa tipo, com uma malta mais velha, e havia gajos que diziam assim, epá, e nós que temos malta neste escritório que não sabe o que é o prazo perentório. E eu... Sem fazer, pá. Por isso é que depois juntei um mais um e estamos aqui, não é? E depois percebeste que se calhar não era isto que eu quero fazer da vida. Se calhar quer fazer outra coisa. Exatamente. Ora bem, o que é que vai acontecer na emissão de hoje? Muito provavelmente, a meio da emissão, eu vou ter que, a meio, ou se calhar já agora no início, eu vou ter que sair deste browser, reiniciar o computador, porque eu estou a frisar muito, não é? Isto vai acontecer a alguns durante a emissão de hoje. Porque vocês vão ter que tomar conta disto sozinhos já dada altura. Já estou a avisar, ok? Que eu vou ausentar, portanto, preparem-se para fazer macacadas na minha ausência. Isto vai acontecer. Mas temos também perguntas que vêm dos nossos patronos. O que é que são os patronos, Mariana certo. E Tiago? Vocês não sabem. São pessoas que nos apoiam no Maluco Beleza, através do Maluco Beleza. Há quem contribui com um dólar, há quem contribui com cinco. Custos-lhes a oportunidade de interagirem com os nossos convidados. Deixa-me só dizer que é em patreon.com/malucobelezapodcast. Que essa parte interagem connosco, boa, fazem assim. Perguntas e sim, mas eu ia explicar isso e também, neste momento, são não, eles que estão a ver no Patreon e frisou nesse momento e parou dizer... Então vamos fazer o seguinte, olha, vamos fazer o seguinte, eu vou ausentar-me já, faz já a pergunta, a primeira pergunta e, para os nossos convidados, eu vou ausentar-me e vou aparecer assim de repente já, possivelmente não só num outro browser, mas num outro computador, quando neste momento estou com dois computadores. Saem bom. Vou sair em bom. Sim, portanto, vou sair em bom desta maneira. E aparece com um adereço só... maluco, Rui, pode ser? Está bem, vai acontecer, Está bem? Mas vou sair bem, atenção, vou sair bem. Oi. Isso não é muito sair bem. Isso é estranho. É muito estranho. Vamos à primeira pergunta, então, do nosso patreon.com/malucobelezapodcast. E a primeira pergunta vem do Mário Vitorino. E ele diz, boas, maluco, beleza. Mariana, como surgiu o gosto pelo jazz e como consegues conciliar a atividade de atriz e cantora? Tiago, és a pessoa ideal para falar sobre o tema humor, direito e liberdade de expressão.
Obrigado, boas conversas, grande abraço. Obrigada, Mário. Que medo de ter. Boa sorte. Obrigada, Mário. Boa sorte, colegas. Portanto, Mariana, fala aí sobre a tua vida. Tiago, fala aí sobre o maior tema da cidade, por favor. Yeah. Tiago, se pudesse perder 2 minutos para falar sobre o maior tema da sociedade, eu agradeço. É só o tempo do Ana Junta. Exatamente. Ok, queres então que vamos começar com a Mariana? Sim, sim. Bora. Como é que surgiu o gosto pelo jazz? Surgiu, olha, por causa do meu pai, na verdade, aqui atrás de mim, não é de propósito, não é para me armarem, estão uma data de vinis. Posso mexer? Posso? Não, isto não vai tudo abaixo. Sim. Uma data de vinis. Ai, isto fica ao contrário, eu não consigo. Não quero mostrar coisas da minha casa, pera! Uma data de vinis, que foi o meu pai que me deu, que são vinis de jazz. Ele sempre gostou muito de jazz e, portanto, eu ouvia desde pequena e tinha assim um respeito grande pelo jazz. E confesso que em pequena não é uma música, não era assim tão fácil de ouvir, tipo Charlie Parker ou Coltrane ou Miles Davis. Eu achava assim mais difícil. Mas sempre gostei e sempre respeitei muito. E na verdade, quando decidi estudar música, fui para o Hot Club, para a escola do Hot Club, com 17 anos. E depois continuei a cantar, mas cantava rock, e pop e funk e outras coisas. E mais tarde, através de amigos, comecei a interessar-me outra vez em jazz e a cantar jazz e ficou colado. Como é que eu consigo conciliar a atividade Unas da trilha? Está... Unas gostou! Exato. Unas adorou! Oh, tão incrível! Pasmado com esta resposta. E em relação a conciliar, concilio, às vezes é difícil, principalmente com o teatro, por causa dos concertos, normalmente são sempre aos mesmos dias do teatro. Com o resto, durmo pouco, mas por mim sou feliz a fazer as duas coisas e não me importo de dormir pouco. Pouco e quantas horas? Gravar mesmo às 3 da manhã. Não, imagina, já tive acabas um concerto à meia-noite, que seja, ou às 11h30, e logo dormir é impossível. Ai, está lindo! É que se pode arranjar. Assim não consigo falar mais. Epá, isto é uma grande dificuldade, usar este chapéu e os fones ao mesmo tempo. Eu desloquei o pescoço só por isto. Estou neste momento... É que não é compatível. Este chapéu foi-me oferecido, veio mesmo do calçadão do Rio de Janeiro. O meu amigo Mário Bomba comprou isto e ofereceu-me. E, portanto, isto esteve mesmo no Brasil. Isto esteve no Brasil. Ok? Agora vou retirar porque não é compatível. Não é compatível com fones. Mas foi um adereço maluco. O pedido do Tiago foi concretizado. Quer dizer, assim é possível de usar. Não, também não é possível. Não, esquece. Ok. E então, o que é que está a acontecer? O que é que está a acontecer neste programa? A Mariana está a responder a uma pergunta. Perdeste a melhor parte. Eu não sei se o meu som está muito alto. Vejam lá. Som. Agora está bom, não é? Está bom, está melhor. Está alto, está. Perdeste a melhor altura do live. Ai. Desculpa. O quê? É sempre a descer agora? A partir de agora é sempre a descer? Sim, a Mariana começou a dizer. Não consigo dar mais, já dei tudo. Ela disse que a inspiração do jazz dela era do pai, mas só a gente sabe que ela foi comprar os discos todos hoje à tarde e meteu ali atrás para ninguém ver. Muito bonito. Tempo. Porque são aqueles discos, até podem ser pimba. Ai, agora estávamos a tentar saber quantas horas é que tu dormes, Mariana. Eu? Ah! O que é dormir? Não, Mariana disse que dormia pouco. Não, tens um concerto, acabas mesmo que seja às 11h30, que até é cedo. É impossível adormecer cedo. A adrenalina, tens de beber uma cerveja a seguir, é obrigatório. E é sempre tens a adrenalina e depois, pronto, tentas dormir. E se tens de acordar às 6, pronto, dormes pouco. No dia a seguir usas maquilhagem extra. Depois de contracenas com os grandes, por exemplo. O que é que vais fazer? Fácil. Não há maquilhagem nem hora de sono. Não há. Olha, mas... Para quem não sabe, nós fomos coleguinhas da novela Amor Maior, que não sei se ainda está a repetir na SIC, mas nós fomos colegas e tu fazias minha patroa, basicamente. O que é que eu ia perguntar? Ah, se ambos, tu e o Tiago, se vocês são apologistas do dormir até não poder mais. Porque eu era, e sou, quer dizer, só que já não posso praticar. Mas se pudesse, epá, era até ao meio-dia. Eu não consigo dormir até ao meio-dia. Mas sou apologista de não pôr despertador. Acho isso das coisas mais bonitas desta vida. É liberdade. Não é liberdade. Isso é liberdade. É liberdade. Isso é a definição de liberdade. E tu, Tiago? Eu,
Eu não tenho grande hipótese, eu às 9 da manhã, tipo, acordo sempre, quero me deitar tipo às 5, quero me deitar à meia-noite. Pá, depois também já curti de acordar tipo à 1 da tarde, mas hoje em dia se acordar à 1, pá, fico triste por dentro, percebes? Fico tipo... Yeah. Ah, mas eu também já não consigo acordar nem ao meio-dia, quem me dera. Estou a falar 9, 10, loucura. Sim, sim, talvez sim. Mas mesmo que... Mas se calhar que... Mas se conseguisse, se calhar também acordava mais cedo da mesma, percebes? Tipo, se tivesse o poder de acordar ao meio-dia, acho que acordava às 10 da mesma, para tipo... Claro. Para começar. Epá, eu tenho saudades do meu... Eu sou a única pessoa que tem filhos aqui, não é? É isso? Epá, sou o único pai aqui. Sou o único pai presente na sala. Eu tenho cães e gatos. Vá, sou mãe deles. Mas não... Ah, pois tens de levantar, tens de dar comida aos cães de manhã, não é? Mas eles já se habituaram ao meu bio-horário. Pronto, e espero, sabem, olha. Vá, 9. A gaja já está a dormir ainda está a dormir. Por acaso, eles estão a dormir aqui. Ah, espreguiçaram. É? Já! Hoje é pá, mas o ser... Vocês preparem-se, porque a vossa vida efetivamente muda. É pá, pronto, muda para melhor, em algumas coisas sim, mas muda para pior para muitas coisas. É pá, tenho que ser honesto. Eu tive 3, 4 anos, e estou a falar de ser o mais honesto possível, a adaptar-me ao facto de ser pai e não poder estar a dormir até eu querer. Tive sempre em luta com a minha mulher, com os meus filhos, comigo próprio, porque me custava acordar, dia sim, dia não, ia levar os putos à escola, e nesses dias eu tinha que acordar às 7 e tal da manhã, e tinha que fazer uma coisa que não era, pronto, que não era para mim, é para os meus filhos, mas quando tu és pai, é como se fosse para ti, portanto, tu tens que fazer essa cena. Não é? Aquela lenga-lenga que o pai vai ficar na cama. Diz. Aquela lenga-lenga que o gajo se habitua, é verdade. É que eu acho que, pá, eu tenho amigos meus que são pais hoje em dia, que dormem tipo da meia-noite às 3, acordam, biberão, depois dormem, tipo, pá, estás estafado, não te habituas, não é? Ou acabas por te habituar, porque pá, estás numa loucura. O meu filho, 13 anos, já não toma biberão. 13 anos, já desistiu. E o de 9 também. É pá, mas eu quero que os gajos sejam autónomos, pá, que acordem de manhã, façam o pequeno almoço. Antigamente não. Nunca os vais levar à escola de pijama? Levo. Já fiz isso também. Já fiz. Pô. Eu lembro, o meu pai, não sei se o meu pai vai ver isto, pai, I love you, o meu pai tinha um casaco por cima e ia-me levar de pijama. E eu percebi isso hoje em dia, na altura era tipo, posso ficar aqui no canto, na esquina, não preciso. Mas agora eu sou de uma geração, e tu também devias ser dessa geração, porque tu és assim tão mais nova do que eu sou de uma geração em que os putos iam a pé à escola, eu fui à primária... Fui para a primária a pé, sempre. A primária, a preparatória, o secundário, sempre a pé e apanhar transportes públicos. Eu vivia longe da escola, desculpa. Eu vivia longe e não tinha transportes públicos onde eu vivia. Tinha de andar a pé. Estás desculpada. Foi muito difícil. Está bem, tiveste uma vida difícil, não tiveste, Mariana. Tiveste. Com esse apelido Norton, deves ter tido, deves. Sim, estávamos claro. Estávamos a falar sobre isso. Por amor de Deus, claro, sou milionária, só piscinas lá fora. Estávamos a falar disso. Temos uma beta, na sala. Temos uma beta na sala. Tu és daquelas betas, não quer ser beta. Mas eu vou guardar isto para mais tarde. Uma beta rebelde. Uma beta rebelde. É uma beta. Exato. Tiago, diz-me onde e como é que nós podemos ver os teus trabalhos? Diz-me. Ficou aqui uma pergunta por responder, que era do Mário para o Tiago, que basicamente era o tema humor, direito e liberdade de expressão. Mas é assim, se o Tiago não quiser, pode falar sobre os limites do humor. Ah, pois, que é um tema que acho que ninguém falou. Eu acho que é a altura dos humoristas falarem sobre os limites do humor. Os advogados acho que é sabem os limites. Não, mas é que essa acontece bem servir essa coisa, tipo, a malta acha que por uma pessoa ter estudado direito ou ter tirado um curso mais sério, tipo, olha, tu queres-me um pouco responder esta pergunta? Diz-me aí a filosofia por trás do sentido da vida. Não, pá, não sei, sei lá. Não, mas o advogado, se há coisa que ele não sabe, é o sentido da vida. Porque ele defende o sentido que lhe der mais. Ele defende o sentido do cliente. Olha, é isto. Olha, a partir do momento, olha, toma lá, 5 mil euros e o sentido da vida é este. Sim, senhor, vou defender o sentido da vida até à morte. Enquanto pagarem os honorários. Não, mas em relação ao humor, pá, não vamos por aí. É tentador, mas não vamos. Ainda no outro dia falámos sobre isto. Mas eu gostaria de saber, Tiago, se não te importasses, que me falasses da tua... Onde é que nós podemos ver cenas tuas? Porque tu fazes stand-up comedy ao vivo, como todo o stand-up comedian o deve fazer, se não era stand-up comedian. Mas tu tens que ter uma existência, é praticamente obrigatório,
virtual, sim, claro. Porque senão ninguém sabe que tu existes e que devemos comprar o teu espetáculo, porque é isso que todos os teus colegas fazem, não é? Sim. Muitas vezes ocupam grande parte do seu tempo a fazer coisas na net para servir justamente de promoção do seu trabalho. O que é que tens feito na net? Pá, neste momento estou no Instagram, naquela saga dos vídeos, tentar fazer vídeos semanais, três vezes por semana. Pá, tenho um podcast, que é o que curto mais de fazer, que criei há 3 meses, com convidados, que se chama Prisão Preventiva. Pá, que é a ideia, basicamente, imagina, como eu fui advogado e tirei direito, etc., conjugar, fazer uma cena que tivesse direito e também tivesse macacadas de humor. Então, o podcast é, exatamente, o último episódio com o Luís Represas. Pá, então o podcast... Para Luís Represas? O Luís Represas? Enorme Luís Represas, pá. Para tudo! Isso é o convidado mais insuspeito... Pá, ainda Luís Represas, bacana. Não, mas é, mas sim, é. Sim, sim, Luís, é um bacana. E a conversa é basicamente, imagina, há uma introdução sempre e depois tem algumas rúbricas. A que eu gosto mais é uma que eu, tipo, vou procurar leis, pá, de 1400 e 1300 e 1500, leis antigas, invento duas leis, trago uma lei antiga e como eu sou bem da boa inventar leis porque fui advogado, a malta tem que adivinhar... Ai, não, isso é modesto também. Não, modesto. É muito fixe. E a malta tem que adivinhar qual é que é a lei verdadeira. Pá, neste espera, momento, uma lei antiga ainda em vigor? Leis antigas ainda em vigor, é isso? Ou em vigor ou não. Mas que já existiu. Okay. E a cena é, invento duas e trago uma que já foi verdadeira ou que é verdadeira. E peço para o convidado adivinhar qual é que é. Pá, e fazemos ali tipo uma desconstrução das leis. E ei, até agora quero, em 14... Quero um exemplo. Eu quero um exemplo. Ah, vou fazer aqui uma, então, assim rapidamente. Bora. Pá, e isto, para vos meter alguma pressão, em 14 episódios eu estou com 11 vitórias, acho que eu, tipo, 11 vezes ninguém acertou. Yeah. Ok. Portanto, okay. Olha, vou-vos fazer aqui o do Zé Diogo Quintela. Assim aproveito para dizer que o Zé Diogo vê o meu podcast, para a malta ouvir, etc. Muito bem. Então. Vou abrir aqui o guião do episódio. Então pronto. Uma verdadeira e duas falsas. Já. Está aqui a abrir o guião, espera aí um segundo, que isto agora demora, claro. Claro que aqui abre agora e não abre, não é? Pronto. A lei demora. Exatamente. Primeira lei. Será imposta uma pena corporal e apreensão de bens àqueles que levem pão ou farinha para fora do reino. E depois, como foi para o Zé Diogo, adaptei aqui para o pão. Segunda lei. O pão deverá revelar condições de fabrico normais e apresentar características orgânicas próprias, designadamente aroma, cor, sabor, textura de côdea, não podendo revestir formas impróprias, como sendo órgãos sexuais ou animais. Terceira lei. É permitido ao rei e demais membros da corte o pagamento de serviços em pão ou outro produto similar, salvo se o procedor provar alergia alimentar. Pá, tipo, vocês agora já não se lembram. Muito bem sacado. Uma verdadeira. As três são verosímeis. São verosímeis as três. Uma verdadeira e duas falsas. Né? Sim. A primeira diz que tu não podes levar pão ou farinha para fora do reino. A segunda diz que o pão deve ter características Y e X, mas não pode ter a forma de uma pizza, por exemplo. E a terceira é que o rei pode pagar em pão, a não ser que a pessoa que é paga tenha alergia alimentar. Claro que eu vou apostar da forma de pizza. Claro. Pá, eu vou apostar nessa. Porque tu achas que o pão não pode ter forma de pizza, é isso? Eu acho que não há... Todo o pão. Aqueles cacetes? Todo não, exato. Eu não sei como é que é. Há muito pão. Tem. Pois. Mariana, não ouvimos a Mariana. Ai, Mariana, estás aí? Não estamos a ouvir. Achas que a 2 é verdadeira? Ou já foi? Estamos a ouvir. Não. Ah, agora sim. Já estou a perguntar. Já estamos. Tu achas que a 2 é verdadeira? Tu achas que a 2 não pode ter forma de pênis, é isso? Achas que o pão não pode ter forma de pênis? É mais... Não, calma, Tiago, isto não é sobre a minha opinião. Não, mas conta a tua opinião. Não é, eu acho que é mais engraçada. É mais engraçada. Mas espera aí. Deixa-me aqui reformular. Eu acho que é a primeira. Deixa-me aqui reformular. Vou reformular. Eu voto na primeira também, é verdadeira. Eu também voto na primeira. O papo seco tem a forma de vulva. Aham. Já vi. E aquela. Eu não sei como é que vocês chamam. Nós aqui chamamos Vica. Claro. Vica. É o papo seco. E tem umas bolinhas na ponta. É o papo seco. É o papo seco. É o papo seco. Aqui em Guimarães é Viana. Não é Viana. Pá. Eu vou para a primeira outra vez. Eu vou para a primeira. Vou reformular. A primeira é verdadeira. Vou ficar sozinha.
Sim, yeah. Acho que é a primeira. Então, mas e a terceira? O rei pode pagar em pão, também pode ser verdadeiro. Mas a alergia, tipo. Se não, eu acho que eles não pensavam em alergia. Eles naquela não altura. Alergia, o rei. Olha, morreu, pronto. É. Morreu, morreu. Exato. Eu vou ficar, quis. Vou ser fiel. Morreu do mal. Vou ser fiel à dois. Ok. Eu vou na uma. Vou na uma. Não é permitido levar pão fora okay. do país. Porque então o pão era um bem precioso. Nós três é um e a Mariana é dois. Então qual é que é? É um. Ah, é um. E depois quando eu fiz fiquei chateado, pá, porque é fácil. Porque é tipo, quando havia escassez, tu não podes pegar no rei e levar para o castelo. Sem que não foi. Para mim era ótimo. É pá, porque é sempre... Porque achaste engraçado, vamos... é diferente, não é? Porque repara, porque a forma fálica do órgão sexual, é evidente que nem todas as vulvas se parecem com papos secos, não é? Até associar a palavra seco com vulva é um bocado chato. Mas... Sim. Mas não é... Epá, às vezes... Mas sabes lá o que acontecia na altura? Se calhar eles abusavam nas formas sexuais e teve de haver uma lei e sei lá, imaginei isso, que se entusiasmava. Porque houve uma moda que começaram a fazer só... Uma moda? Sim, sabes lá. Vamos lá para a teoria. Acabou-se as pistas, acabou-se as críticas. Não acabou. Era um pão em forma de quadrado. Oh, mas eu vi que tiveste ainda à procura de uma palavra para dizer... Tiveste à procura de uma palavra para dizer vagina, foi tipo, saiu de crítica. Pois foi! Saiu! Obrigada por salientar. Não, podia, isso, olha, podia ser cono. Vocês, no tempo do Bocage, dizia-se cono. Cono. Podia o ser cono. O cono. Acho que vem de cono. É uma derivação de cono. Cono. E depois derivou para a palavra que todos nós conhecemos. Uma palavra muito feia, que está aqui uma senhora, e eu não vou pronunciá-la. Só, okay? Só está uma aluna. Estão aqui duas senhoras, peço... não porque, mas pode não dizer. Porque a Catarina de Guimarães é como se fosse um homem. Obrigada. Porque ela diz as neiras, ela diz mais as neiras do que eu, ela está aqui. Os pós-guimaranenses, quando vês aqui, Unas. Prepara-se. Mas quem é que disse que eu não gosto disso? Vamos a isso. Então vamos, o DJ Palix, queres ler? Tu tens muito jeito para ler dilemas? Ok, DJ Palix diz o seguinte. Hello, olá time, maluco beleza. Um pequeno dilema. Vocês são verdadeiros garanhões, umas potentes máquinas sexuais capazes de satisfazer qualquer ser vivo. Qualquer ser vivo. Que horror! No entanto, cada vez que fazem o amor físico, virtual ou masturbatório, um vosso ente querido fica totalmente desdentado. Próteses, inclusive. O que preferem? Continuar a fazer o truca-truca e a desdentar a família? Ou para sempre abdicarem de sexo? Esta pessoa despede-se com abrejos. Não vou comentar. Boa. Esta pessoa disse o truca-truca também, portanto tem 79 anos. Truca-truca, exato. Truca-truca. Vocês quando estão no truca-truca, o que é que vocês fazem? O meu avô tem peito. Truca-truca. É muito bom. Então, hipótese 1. Epá, eu vou sempre fazer aquela presunção básica que os meus familiares não saberiam que estavam a cair os dentes para estar a foder, certo? Por tua causa. Exatamente. Yeah. Não sabiam. Yeah. Não sabiam. Ou então, yeah, porque era chata. Eu, olha, lá está o Tiago. Lá está o Tiago outra vez. Olha o Tiago, está outra vez a truca-truca. Oh, truca-truca. Outra vez a truca-truca. Viam sempre para o domingo que cai tudo isto. O que é que vais fazer ao domingo? Exato. Epá. Tu acho que esse é o meu critério. Eu vou ser honesto. Epá, eu vou ser honesto. Vou ser honesto. Isto não abona nada a meu favor, mas cá vai. Cá vai, olha, que seja. Pronto, seja o que tu quiseres. Se fosse há uns anos, se essa pergunta fosse feita aos 20 anos, naturalmente que eu não pensava nos meus entes queridos, nos meus familiares. Porque eu estou numa altura em que, a partir dos 20, é rasgar pano até pronto. Eu já estou na fase descendente, estou com 46 anos, não é? O truca-truca, as vezes que faço o truca-truca, eu já não penso no truca-truca como pensava antes. Eu sou capaz de viver sem truca-truca com alguma... Mais nada. Sou capaz de passar algum... Ou seja, posso estar uma semana sem truca-truca e ok, estou fixe. Ok? Já uma passei semana. Por essas fases. Hã? Sim. Uma semana, mas não para sempre. Aqui está... Não para sempre. Está o infinito. Não para sempre. Está bem, mas depois, pá, repara, no limite, vá, era uma vez por semana um familiar meu perdia os dentes. mas eu já tive mais tempo sem truca-truca, houve aí uma fase em que, pá, todos nós já passávamos por travessias do deserto, certo? Sim. Certo ou errado? E ninguém se pronuncia. Eu acho que não. Já ouvi falar.
Epá, é, vocês são... Epá, é impressionante. Vocês não, já. No deserto. Já. Mas se tiver um mês, truca. Mas espera, a questão é esta. A questão é esta. Nós os homens e mulheres, claro. Não é que a masturbação também está incluída. Nós os homens. É que a masturbação também está incluída. Está incluída a masturbação. É família desdentada. Tá. Sexo masturbatório. A truca também é masturbação. Diz aqui. Diz amor físico, virtual ou masturbatório. Diz aqui. Porque na tua cabeça estás a fazer truca-truca. E os sonhos? E nos sonhos? Ai, meu Deus, tenho um gato a destruir a minha cozinha. Ouviu-se. Epá, não sei o que eu tenho a dizer. Família desdentada, pronto. Eu acho que sendo qualquer pessoa queira ser honesta, eu acho que é... próteses, pá. Mas isso repara. Não, mas é que tu pões as próteses e depois iam cair outra vez. Ias gastar um gato, ias ser responsável. E os danos psicológicos? Está sempre a pôr próteses às pessoas. E os danos psicológicos, exatamente. Os de quem não truca-truca. Essa nova expressão. É assim, também se nunca tiveres truca-truca, também não sabes o que é. Não é? Eu tenho um gato que está um bocado... Está xaxé. Está assim muito velhote e... Pá, isto é a pior publicidade. Minha cozinha. Com sempre licença. Não, um gato. Não tenho um gato. Não, ele é espetacular. Eu tenho de ir lá só para ver a minha cozinha. Mas eu trago aqui. E é um momento... Traz, por favor. Mas ele que não traz... Eu achava que esse sexo semanal era mais tarde. Estás-me a deixar triste agora. Oh, meu caro. Não que eu seja um herói. Pensavas que era quê? Pensavas que era quê? Oh, achava que era aquele. Oh, muito bonito. Muito bonito. É lindo. Mas eu peço... de pensar fofo, mas depois Mariana, tudo. Ele... Não, é que ele tem ar mesmo de quem já está um bocado xaxé. Esse gato está com ar que não está. Está farto. É claro, desculpa. O ar dele é mesmo de xaxé. Tá. Ih, olha, bem. Tá, tipo... Ih, como é que o gato está? O gato está aqui, mas não está. O gato não está. Está doido. Quer dizer, pronto. Ih, o gato está doido. Vou ter de pôr ali na masmorra. Já vem. Mas família desdentada. Eu voto família desdentada. Voto família desdentada. Eu vou dizer o seguinte, Tiago. Tiago, Catarina e Marco. Ouçam aquilo que vos vou dizer. Isto é um ditado, não sei se é chinês. Eu vou parafrasear. Mas, se tu puseres uma moeda num pote, as vezes que tu fazes amor, o sexo, antes de casares... Eu sei, já estamos em fazer amor, adoro. Eu vou parafrasear outra vez. Eu não estou a dizer isto bem, estou a parafrasear, peço desculpa. Se vocês puserem uma moeda num pote, cada vez que vocês fizerem truca-truca, depois de se casarem, tirarem uma moeda... sempre que fizerem o truca-truca, vocês jamais vão conseguir esvaziar o pote. Querem que eu repita? Querem saber que são ditados chinês? Portanto, nunca casar. O segredo é nunca casar. Não, porque naturalmente, depois, a tua vida de casado, desce depois consideravelmente a realidade que praticas o... Eu não concordo. Desculpa, lá. Não sabe, porque depois de casado. Mas isso. O casado é. Mas casado ou viver depende junto, da questão como tu metes a cena na cabeça, não é? É a postura de estar casado, porque há tantas. Eu sei que é difícil, pá, nunca tive casado, nunca. Já vivi junto. Ter namoradas ou namorados de longa data já está casado. Imagina, eu tenho namorado há 5 anos. Não, Tiago. Porque a tua miúda. A tua miúda está nunca casar, a revelar, Tiago, nunca casar. Não, está a revelar o melhor dela para tu casares com ela, estás a ver? Porque, e o Tiago também. Estás em 1944. Ela ficou de acordo. Exato, boa, Mariana. Boa. Sim, ela era a minha serva. Antes de ser minha namorada, ela era a minha serva. Se havia à mesa da minha casa. E eu acolhia com a minha namorada. Era? Hoje como é... assim era? E depois sou eu que sou beta. Nós casamos para elas continuarem a ser novas servas. Sim. Como sim. Assim era? Catarina. Não, mas hoje em dia também nos tarefas. É verdade. Hoje em dia ainda... O Unas de viver para 2020. Já lhe disse isto muitas vezes, mas ele insiste em ficar ali. O Unas há bocado disse aqui uma que ia chocar muitas mulheres. Que a Catarina é meio homem porque diz as neiras. Eu só pensei nas mulheres. E eu não posso dizer porquê. Não, eu também sou. Não. Porque ela é de Guimarães. Eu também concordo contigo. E continua. Não, tu percebes?
Pronto, não, e as mulheres já não podem ter cabelo pequeno. E há Tom Sawyer. Ui, é. Isto hoje... Já me fizeram perguntas incríveis. Eu vou dizer-vos uma coisa. Eu quero queira, quer não. Epá, eu vou ficar... Eu estou a entrar no processo de envelhecimento. E o processo de envelhecimento é ter pensamentos de velho. É o que está a acontecer. Pois é. É o que está a acontecer. Eu chamo que dava a volta, que era tipo aos 40. Perdias ali um bocado... Chamar de pau? Não. Deixem-me dizer-vos uma coisa. Deixem-me dizer-vos uma coisa. Crise de meia idade, não é? Unas tem fases. Unas tem fases. Eu só tenho que ter paciência. E ele daqui a uns meses ele volta ao normal. Mas pronto, ele nesta fase está assim um bocadinho mais. Nós marcas o consultor sexual do Unas. Diz. Ficou mais. O consultor sexual do Unas. E explicar agora o Unas no sexo funciona desta maneira. Mas isto, repara, o que eu estou a dizer não é de todo tonto. As pessoas, de facto, ficam. Há uma tendência de ficarmos mais conservadoras com a idade. Claro. E eu luto contra isso, atenção, porque eu tenho consciência que é uma tendência natural do ser humano, à medida que vai ficando mais velho, ficar mais conservador e mais e menos aberto às novidades. E às... Claro que o que tu... Agora não pensem que eu sou... Eu acho que a Catarina pode, efetivamente, cortar o cabelo à rapaz. Sempre que rapaz? Rapaz, mas é o cara. Depois o gajo não pode dizer nada, não é? Tiago, eu só me estou a controlar porque o YouTube não é muito amigo dos palavrões. Porque eu não estava normal. Eu, cara a cara com o Unas, já o tinha mandado para o caralho. Já foi engraçado. Eu não gosto de justificar. Mas eu não estou a dizer que ela não pode, mas um rapaz, depois já estás a cometer um estereótipo, depois já estás a cortar o cabelo à rapaz. Não podes ir para lá nenhum, estás preso. Foi comprido. Ela tem todo o direito de cortar o cabelo à rapaz e falar como os rapazes, e falar como os homens. Ela como tem os esse direito, ela pode. Como os rapazes. Pode. Às vezes podia usar uma saia, não é? Para ser mais... Vá, exato, se quiser, é? exato. E de quando em vez um calçãozinho mais curtinho, pode também usar, que eu deixo. Vamos a mais perguntas dos nossos patronos. Vamos a mais perguntas. Temos uma pergunta do Sr. António e ele quer saber qual é o vosso pecado capital preferido. Ora, isto é uma boa questão. Agora temos de estar aqui a olhar. Avareza, luxúria, ira, inveja, preguiça e soberba. Uma nota prévia, se me permitem. Não sei, em linguagem jurídica, como é que se diz? É uma nota prévia? Já te expliquei. Eu sou uma fraude jurídica, percebes? És uma fraude jurídica. Eu acho, eu não sei se vocês concordam comigo, que todos os pecados capitais devem ser feitos com doses, e devem ser mesmo feitos todos eles, sem exceção, são bem-vindos em doses homeopáticas. Coitado daquele que não peca nenhum destes pecados, que não cai numa destas tentações, destes pecados, um bocadinho que seja. Porque senão é tirar o sal, mesmo a avareza. Mesmo a avareza? Que é lixado. A avareza é talvez o... Achas que é saudável um bocado de avareza? Epá, se entendermos a avareza como o contrário de gastar à bruta, epá, teres uma noção de poupança, não é? Eu acho que é bom ter que ser numa dose homeopática, lá está. Porque a avareza Olha, pode ser interpretada nesse sentido. Disseste. Não sei. O que é que tu achas? Não faz sentido. E qual é o vosso preferido? Não se esqueça. Pois, mas há um preferido. Há um que és mais culpado, se calhar. O preferido ou aquele que praticamos mais? O que praticamos mais? Praticamos mais. No meu caso, o que eu pratico mais não é... É gula. É gula e preguiça. E a preguiça. Gula e preguiça. É gula. É gula e preguiça. Às vezes um bocado da ira, vá. Mas não muito. Mas a ira, lá está, mas a ira é boa. Lá está, olha, a ira. A ira é daqueles pecados, é uma emoção que se for utilizada corretamente pode ser positiva. Entendes? Nós às vezes temos que analisar a ira. Eu acho a ira bom, pá. Um gajo. A ira pode ser. Desconfio-se de aquela mão, nunca se irrita. Não é? Agora, tem que ser para construir, pode ser uma ira para construir, não uma ira destrutiva. Estás a ver? Aquela ira de pá, graças que eu vou conseguir, graças, eu vou conseguir, eu vou. E vais com ira, vais com raiva. E mesmo aquela ira, tipo, mesmo aquela ira má. Estás a ver? Eu acho piada aquela ira, tipo, como tu não liga.
E estás louco em casa, tipo, para abanar o computador para aquilo ligar, isso é bom. Dá-te vida. Acho que eu. É verdade. Não é viver da tua vida, eu estava a falar. Bocados sim, bocados é vida. Eu acho que imagina, um gajo estar furioso de vez em quando, pá, estás vivo, estás tipo. Aquela malta que é tipo, eu estou sempre bem. Não, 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 não. Isso aí é a mosquinha morta. Mas eu acho que a ira pode ser boa como catalisador para tu fazeres qualquer coisa, não é? Para tu reagires a qualquer coisa. E às vezes é necessária alguma violência, não é? E a violência só vem que se tiveres irado, se tiveres muito irado. É necessária alguma violência, não? Claro. Sim, imagina que se te queres zangar com as injustiças do mundo, tens de ter alguma violência. Exatamente, exatamente. Tu queres uma ativista. Não sei se tu somos como uma ativista, mas eu sei que tu é uma causa que te é muito próxima, a causa animal. Uhum. Qualquer tipo de ativismo envolve alguma ira, não é? É verdade. Aliás, até há uma associação de casos animais que chama justamente ira, não é? Ira, exatamente. Que é muito polémica. Sim, que é verdade, nesse sentido é muito positiva, claro. Nesse sentido é muito positiva a ira. E é necessária. E é necessário. Se não éramos apáticos, eu voto na preguiça. Eu voto na preguiça. Eu voto na gula. Gula preguiça também. Talvez. Gula e preguiça são amigos. Mostra lá, Catarina. Aqui. Aí. Senhora. Okay. António. Todos os pecados capitais? Todos? Ok. Sim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou cheirar. Preguiça também. Mas será que estamos todos a escolher preguiça porque é o menos mal de todos? Ah, é sem dúvida nenhuma, menos mal de todos. Vocês sabem qual é que é o pecado capital? Luxúria. Eu estava a ver aqui a definição no dicionário de luxúria. Porque eu estava para dizer luxúria e estava a ver bem exatamente aquilo que significa, literalmente, não é? Porque luxúria pode ser tratar-te bem, de género. Pá. Vestiste bem, não é? E tens algum conforto, mas não, mas dizem que é um intenso desejo. Luxúria tem a ver desejo. Com prazer, não é? Com sexo, não é? O quê? Luxúria? Sim, não é? Tem a ver com sexo. Pois estava aqui a ler. Então, segundo a nossa querida Wikipédia, luxúria, em latim, luxúria. Luxúria. Boa. Ou lascívia, exatamente, luxúria, é uma emoção de intenso desejo pelo corpo. Segundo a doutrina católica, é um dos 7 pecados capitais, mas tipo, não é muito... luxúria tem a ver mais com o sexo, tem a ver com os prazeres da carne, com os prazeres da carne. Ok. Então, pois é, como mal dizemos primeiro gula e preguiça e só depois a luxúria, Catarina. Não é? O que é que se passa? Na minha vida. Está-me a fazer pensar. Olha, mas sabe... A gula é tipo... Sim, sem o jantar primeiro, não é? Não é? Ah, reparem. Eu acho que é um bocado. Mas dizem que... portanto, o senhor Krishna disse: é a luxúria nascida dentre a paixão que se transforma em ira quando insatisfeita. A luxúria é insaciável e é um grande demónio. Conheça-o como um inimigo. Epá, o desejo sexual é o inimigo. Eu não sei. Não, eu gosto de ter desejo sexual. É muito importante. Exato. Mesmo, aliás, nós vamos desdentar. Portanto, eu para ser diferente, vou escolher a luxúria. Ô Marco, acho que deixei um comentário bom. Houve um gajo que disse em maiúsculas: o casamento, como é que o gajo disse? Em meio que estava bem irritado. O casamento é uma forma de teres continuidade. É uma forma de teres. Bravo! Bravo. É uma boa. Obrigada, João. Exclusividade das tuas quecos. Olha, já agora para terminarmos esta, se me permitem também, para finalizarmos esta conversa dos pecados capitais, houve uma editora que lançou um desafio a vários escritores, eu acho que eram todos brasileiros, para escreverem sobre os 7 pecados mortais. E, por acaso, eu comprei um livro que cada escritor dedicava-se a um pecado capital. E o pecado o livro que eu comprei versava sobre a inveja. O escritor era o Veríssimo, agora não me recordo, se procurarem Veríssimo, escritor brasileiro e inveja, ele faz um autêntico um livro que é um compêndio sobre este pecado, e ele faz ali ele discorre muito sobre as origens da inveja, e há uma conclusão que ele chega rapidamente, que é o único pecado
que ninguém tem coragem de assumir. Que as pessoas têm muita, muita, muita dificuldade em assumir a inveja. Todos os outros... Inveja é bué da mãe, eu não tenho inveja, meu. Muito agora, raro. A expressão que desculpa um bocado, que é inveja boa. Inveja branca. Inveja branca. Exato, exato. Dizem muito. Inveja boa. Sim, às vezes as pessoas confundem a inveja com o ciúme, são coisas diferentes. A inveja é mais aquela. A inveja, o ciúme é querer o que o outro tem, o ciúme, e a inveja é não querer que o outro tenha. Acho que é um bocadinho essa distinção. Eu não vejo inveja então... assim. Eu vejo inveja tipo. Agora um grande amigo meu da comédia vai levando a tirir, eu não vou. Epá, fico com inveja do gajo, mas é uma inveja tipo, ok, curtia de ir, o gajo vai ou não. É tipo... Ou seja, fico, na mesma, fico contente por o gajo ir, mas curtia mais que eu fosse. Sim, até te pode inspirar, até pode ser uma motivação. Não acho que seja tipo... O quê? Estás com inveja de ele estar a realizar um sonho teu? Não é cobiçar aquilo que outra pessoa tem, não é? Mas a inveja no seu sentido mais... Na sua essência é não querer que o outro tenha. E não querer que o outro tenha. Ficar irritado que o outro teve, não é? Ficar irritado o outro tem e eu não tenho. E normalmente acontece isto sempre com as pessoas mais próximas de nós. Nós só sentimos inveja. Pelos nossos, isto é quase paradoxal, pelos nossos amigos e conhecidos, as pessoas que nos são mais próximas, tu não tens inveja de pessoas que desconheces completamente. Não, achas que tipo, não, hoje em dia, com os Instagrams e não sei o quê. Pá, acho que isso depende das invejas. Tens tendência a admirar e a ter quase como um objetivo, é quase aspiracional tu teres aquele carro, aquela casa, conseguires aquele feito, no nosso caso artístico, conseguimos aquele papel para aquele filme. Agora, se for uma colega tua, se for uma conhecida tua, que tu saibas o nome e até privas de alguma maneira, tu tens inveja. É estranho. Quanto mais alto o patamar for da pessoa, inalcançável, menos inveja tu tens dela, porque é mais distante. Talvez. Não é? Sim, eu percebo o que é que queres dizer, e é horrível, e é um bocado estranho quando sentes a inveja, não é? Quando dás uma boa notícia e há, tipo, silêncio, cri-cri. E tu sentes isso, por sentes. Sentes mal por não conseguir ficar 100% feliz pela outra pessoa, não é? Porque é mesmo humano, faz parte da natureza humana, e mente quem diz o contrário. É claro que eu fico feliz pelos meus amigos. Eu, por acaso, desde por acaso, eu não sinto muita inveja, eu acho que isso é por acaso, acho que é um sentimento, mesmo que haja... Como tu dizes, pode ser natural, é um sentimento que eu não gosto muito de ver nas outras pessoas e tento, se alguma vez há algum impulso, que agora não me lembro, que sou tão incrível, não, mas tento sempre contornar as coisas, porque acho que é um sentimento muito pequeno, porque acho que não tem nada a ver, estou sempre a dizer isto, e cá em Portugal é tipo, há lugar para todos, e dá para todos fazermos coisas, e... É um sentimento pequeno e eu vou assumir aqui. Eu já fui uma pessoa, já fui uma pessoa invejosa, ok? No sentido em que, no início da minha carreira, nós estamos sempre muito, muito, como direi, muito inseguros, não é? Muito inseguros. E há uma competição. Epá, porque é que ele tem e eu não... Porque é que ele tem e eu não tenho? Porque é que ele conseguiu aquilo... Porque é que eu agora não estou a trabalhar e ele está? Porque é que ele conseguiu aquele contrato e eu não consegui? Mas eu acho que isso era mais frustração competição... de reconhecimento. Achas? Mas sentias inveja por alguém em concreto? E tu depois estes conceitos não... Mas tu não controlas isso. Tu não controlas isso, entendes? Sim, e mas é um sentimento assim meio desconfortável, não é? Desconfortável. Pá, porquê é que eu estou a sentir esta merda? Principalmente quando estás a começar, é verdade. Exatamente. Como é que é diferente uma pessoa, mas é tipo, ficas-te a sentir pior contigo mesmo quando não tem nada a ver. E cada um está a fazer o seu caminho E tu tens que trabalhar isso. É uma coisa que tens de trabalhar. Porque é muito fácil tu entrares nessa espiral e nós todos conhecemos colegas, nós todos estamos aqui na área do entretenimento, conhecemos colegas que são rancorosos e ressabiados porque depois vivem nessa espiral de justificarem os seus insucessos com os outros. Não, os outros é que têm tudo. Os outros são as cunhas. Os outros é que não sei o quê. A mim não me chamam. E tu tens que inverter um bocadinho esse processo. E eu confesso que houve uma dada altura da minha carreira, no meu trajeto profissional, é que eu ia entrando por aí, não é? No ressabiamento, pá, e pensar, fogo-me, porque é que eu não estou ali? Porque é que eu não consegui? Pá, é natural, não me sinto bem a dizer isto, não me sinto bem a assumir isto, mas é natural, mas é humano. É bonito. Mas tens é que trabalhar isso e começar a inverter um bocadinho o processo e começares a valorizar-te e a trabalhar para o teu conhecimento. E valorizar também o trabalho dos outros, não é? Se pensares em exatamente. Porque é que eu não tenho, é tipo, uau!
ela não conseguiu, então isso quer dizer que eu também posso conseguir. É possível, é possível, exatamente, é possível, é possível. Porque e a verdade é que quando alguém conquista certo? Alguma coisa, pode estar a abrir portas e caminhos novos em vez de ser... Pois, exatamente. Yeah. Mas é diferente, é diferente viver a vida como um mártir, sempre a queixar, de ter ali aquela tipo pouca que gostava de ter sido eu, não é? Se calhar estamos aqui tudo bem, sabe? Mas a cena do martírio é confortável, sabes? É que é muito confortável tu vitimizares. É a cena mais confortável. Culpa sempre, sim. Claro. É sempre essa sempre dos outros, os outros é que conseguem por isto. É muito confortável. O que dá trabalho é inverteres isto, estás a ver? Ok, não está, ok, não estou onde eu quero. Responsabilizaste-te. Yeah. Sim, sim, e sim. E há pessoas que nunca chegam aí. Pá, há pessoas com 60 anos continuam ainda nesse loop, estás a ver? Quanto mais cedo... E dá vontade de nos dizer, não é? Dá vontade de dizer, tem noção que estás a... Que tu não passas desse loop. Há 50 anos que estás a ser um... Yeah. E num país pequeno como o nosso, é por isso que sempre se fala da inveja, que é a última palavra que está no poema dos Lusíadas, e que identifica muito o nosso país. Nós somos um país muito invejoso, um país, lá sabe, somos pequenos, é um sentimento muito pequeno, conhecemos todos uns aos outros e olhamos sempre muito para o lado, se o outro tem, porque é que eu não tenho, é uma coisa muito, muito característica, infelizmente é, espero cada vez menos, quero acreditar que sim. Até porque já estamos num processo de alta globalização, né? Todos nós somos vizinhos. Mas durante muitos anos era um sentimento muito português, muito característico português. E eu que sou um bocadinho mais velho do que vocês, só um bocadinho. Lembro-me disso, pá. Lembro que havia muito esse sentimento. Cada vez menos, cara. E a geração mais... Vocês, os jovens, já não pensam assim. Às vezes quando se malta, tipo em podcasts e em episódios, a dizer mal de pessoas e a lamentar e ser um mártir... Dá vontade de pegar no carro, ir à porta, tocar e dar-lhe um abraço e ir embora. Tipo, chega lá, toca a porta, dá-lhe um abraço. Mas um grande abraço. Um abraço bacana. Um grande abraço. Tipo, pá, um bocadinho de ira. E com um bocadinho de ira, estás a ver? Sim. Com um bocadinho de ira. Um abraço amigo, ouviste? É um abraço amigo. E vais-te embora. Ah, e a conversa ficou deep. Vamos dar mais uma pergunta? Ficou super deep. Então, olha, o teste diz, olá a todos, se tivessem 300 mil euros, gastavam num bom carro ou numa boa casa? Relote conta como casa. Só podem escolher um. E como imaginam essa casa ou casas, ou qual seria o carro ou carros? Epá, eu posso fazer aqui um disclaimer, que eu acho que quem disser carro merece morrer. Claro. Quem disser carro em vez de casa merece morrer. Yeah. Ah, não, eu prefiro um bom carro ou uma boa casa. Tipo, ok, vais morrer então, mereces. Yeah. Então está respondido, é tudo casa, não é? Esta peça foi fácil. Mas espera aí, vou-me contar para a pergunta ficar ainda mas mais. Se já tiveste a casa, se já tiveste 200 mil euros também deve ser. Se já tiveste a casa, mais uma casa. Um produto de propriedade para as mulheres. Está certo, está certo. Certo. Porque as mulheres são outras coisas. Limparem. Para as mulheres limparem e cozinharem. Mas há outra forma. Rabasta deixa ou unas, Mariana. Rabasta deixa ou unas. Era... Ela está a dizer isso como se houvesse outra opção. Não é um bom presente? É pá, eu vou... Vocês para verem o quão boa pessoa eu sou. Atenção, vocês estão muito rápidos a julgarem-me, mas eu acho que nós não podemos julgar as pessoas. Tiago, eu estou contra. Eu acho que estas pessoas não merecem morrer. Nós temos que... Olha, há uma coisa, Unas. O que é que tu fazes o programa todo? Oh, Unas, pessoas... o que é que tu fazes o programa todo com uma caneta na mão? Se tu não escreves. O quê? Porque eu vou para a oratória. Oh, Unas, tu não tiras anotações e tal. Eu acho que tinha boa da graça. Se de vez em quando... Estou a fazer palavras cruzadas. Imagina. As pessoas, tipo, por exemplo, gastavam 300 mil euros num relógio ou num carro e, tipo, morriam e não percebiam porquê. É tipo, morri. O que aconteceu? Mas lá em cima explicavam. Errado. Não sabes jogar isto. Não viste o maluco beleza? Não viste o maluco beleza? O Tiago disse que iam morrer. Não viste o Tiago? O Tiago disse que ias morrer. Olhem, por exemplo, eu não sei que carro, nem sabia que havia carros. Mariana, que seca, podem-me expulsar logo. Eu não sei que carro é que custa 300 mil euros. Porque as mulheres custam 300 mil euros? Yeah. Ah, mulher, claro. Mulher,
As mulheres, claro. Estive a fazer uma sopa, estive a limpar a casa. Óbvio. Mas há homens que também não ligam muito a carro. Homens que não ligam. Pois não, chamam-se. Bom, não vou. Não vou. Não, mas tens tipo. Tens boas. Olha, como é que eu saio do programa? Como é que isto sai? Vai, tu a dizer isto, eu percebo zero carros. Estás a falar de zero carros também. Quando o Ronaldo fez anos, a Georgina deu-lhe um carro que custava tipo 500 mil euros. E aparece no vídeo o Ronaldo a fingir que ficou contente e surpreendido. Mas quem é que pagou o carro? É isso, é isso. Claro. Para aquela conversa, tipo, não precisavas, querida. E ela, tipo, não, fui eu que paguei, claro. Eu sei que fiz. Saiu da conta dele, não é? Mas vamos lá ver. A motivação de ter um ganda carro. Nós também estamos aqui, precisamos ajudar as pessoas. Mas a casa, há pessoas que não... Eu gostava de ter um ganda carro. Porque o carro pode permitir viajar, há pessoas que não gostam de estar sempre no mesmo sítio, na casa, claro. Estás a ver? Não, viajantes, estás a ver? Há pessoas que podiam optar por um carro para viajar pelo mundo, estás a ver? Quem comprou um carro para viajar pelo mundo? Sim, olha, daqueles caminhões. Uma relógio, uma autocaravana. Ele aqui diz uma relógio. Dizia, não é? Mas ele diz que o Ronaldo conta com casa. Isto é claramente uma pessoa que acabou de gastar. Isto é claramente uma pessoa que acabou de meter a reforma toda no meu relógio que está à procura de aprovação, não é? Vês, o Rui Unas disse que sim. O Rui Unas disse que sim. O Rui Unas e a Mariana também disse que sim. E a Catarina também disse que sim. Toda a gente disse que sim. O gajo está em admira com a mulher aos berros. Eu disse, cabrão, que eu devia comprar o meu relógio. Não, mas no meu caso era casa. Relógio pode ser. Responder à pergunta. Estás bem. Era uma grande casa. Mas a minha resposta era casa. Pronto. Era casa. E a vossa casa, também? Claro. Pronto. Também, se não morremos. Yeah. Era isso. Pronto. Agora o Tiago já fez mais uma pergunta? Se não morremos, sim. Bora. O One Punch Man diz: olá a todos. Mariana, podes sugerir alguns discos de jazz e não só para esta coisa que estamos a passar? Obrigado. É quarentona. E nós não podemos dizer o nome. Tiago, já tiveste alguma situação caricata enquanto advogado que serviu de inspiração para fazer humor? Ok, jazz. Vamos lá. Ou sem ser jazz? Eu não tenho ouvido imenso jazz, por acaso. Ou não. O que gostava muito de sugerir. Benny Sings, que é muito giro e Danny, muito bom. Danny, vou apontar, estás a dizer, é por isso que a querida está certa. Aponta a ver. Danny ou Benny? Eu também Benny, vou fingir que aponta, está bem? Benny, ok. Ah, Benny. Vou fingir que aponta. Sims, ok. Está aqui a foto. Benny Sings tenho ouvido bastante, é espetacular. Ok. É assim mais funk, mais... Não é funk, não sei bem explicar... Eu gosto muito, tenho ouvido bastante. É fusão, é desta nova geração de fusão. Sim, tipo Snarky e por falar nesta nova. Sim, talvez seja assim mais, sim, assim mais por aí. Dançável e animado. Sim. E tem sido um disco que eu tenho. Vou descarregar já no Spotify. Vou pôr no Spotify. Boa. Tenho ouvido os discos dele assim para animar. Depois, Tame Impala também tem um disco mais ou menos novo que também tenho ouvido por falar em animar. Depois aconselho jazz Oscar Peterson, quase todos Oscar os discos Peterson. Dele. Uh-huh. Um clássico. Olha, isto é muito um clássico. Giro. Agora é só para dizer que afinal até são Too Exclusively for My Friends. É um disco. Ai, eu não me entendo com a direita e a esquerda. Também não. É um vinilzinho. Qualquer disco é espetacular. Um bom vinil, sim. Tu não estavas cá. Depois não apanhaste. Oscar Peterson, os discos da Ella Fitzgerald com os discos da Ella Fitzgerald com Oscar Peterson são bons também. O Tony Bennett também tem discos super bonitos. Sim, coisas que eu tenho. Mais coisas de jazz. Não estou assim muito a parte de coisas que tenham saído. Ultimamente, Elas e o Jazz no Spotify, temos 3 canções. Uhum. Ah, pois, que faz parte de um coletivo, não, és tu e mais duas meninas. Não estás, não tenho sim. Nada a ver, não estou relacionada. Ah, está aqui, que gira. E assim, de repente... Não sei se... Bah, vocês sabem que o Dia Mundial do Jazz, eu sei disso, foi esta semana, foi tipo na... Foi dia 30 de Abril. Exatamente, foi há pouco tempo. Exato, 30 de Abril, sim. Foi mesmo há pouco tempo. Foi na semana passada, exatamente, foi na semana passada. Nós celebrámos. Como é que celebraram? O que é que fizeram? Nós fizemos um live.
Posso falar de nomes de revistas? Não. Houve uma revista que nos convidou para fazer um live para celebrar. Foi a Revista Máxima. Fizemos um live na Revista Máxima. E fomos entrevistadas também. E foi a primeira vez que nos vimos neste... Em num mês e meio, dois meses, não sei. E tivemos as três juntas. Mas tiveram juntas no mesmo espaço físico? Vocês juntaram-se? Tivemos nesta casa. Cheias de... Lexiviei a casa toda. Alcoolizei o piano todo e fizemos e cantámos juntas. Muito bem. Foi muito giro. São estas coisas assim muito pequenas que agora nos emocionam imenso, não é? Não há registro disso, a coisa foi um live e não ficou gravado para todo o sempre. Ou ficou? Não, mas nós vamos continuar a fazer. Por isso, fiquem atentos. Muito bem. Vamos continuar a fazer. É a página. Assim é a página. Ela se ajaz. Tiago, tens que ter histórias. Pá, tem que acontecer. Tu defendias ou acusavas? O que é que tu fazias? Pá, depende. Depende. Tive sorte porque fui 2 anos advogado de um escritório que era quem defendia o Correio da Manhã. Pá, portanto... Tudo o que é julgamento do Correio da Manhã... Só coisas boas. Só coisas boas. Não sei se há aqui alguém que é fã do trabalho do José Sócrates, mas eu fui no julgamento. Pá, imagina, o Correio da Manhã metia notícias contra o Sócrates imensas vezes. Sabe-se lá dois porquê. Havia julgamentos, no Correio da Manhã conta, que só eu era advogado do Sócrates. E raramente o Sócrates ia. E eu ia como estagiário assistir aos julgamentos. E há um dia que estou lá, à espera dos julgamentos, quem é que chega? O próprio do engenheiro. O gajo chega e eu tipo, fiquei logo excitado, porque imagina, ia estar numa sala de audiência, ia estar eu e o Sócrates tipo a 1 metro de mim. E basicamente o que o gajo queria era proibir o Correio da Manhã de publicar notícias contra ele. Começa os julgamentos, não sei o quê, e a certa altura... Simples. Sim, coisas simples. Só queria limitar a liberdade de expressão do seu todo. Só publicidade, claro. E de repente, o juiz, tipo, o gajo podia falar enquanto autor. O gajo é que meteu a ação e o processo contra o Correio da Manhã. E o juiz pergunta-lhe se ele quer responder umas perguntas. Ele diz que sim, que ele gosta muito de falar. E do nada, o juiz pergunta-lhe assim. E como aquilo era um crime de difamação, o juiz, para saber dos danos, tem que perguntar à pessoa, ao ofendido, como é que aquela notícia o ofendeu. Então o juiz pergunta, senhor engenheiro, diga-me lá, esta notícia do Correio da Manhã, que era mais uma daquelas que dizia que o gajo era corrupto, como é que você ficou? Pá, e o gajo está de pé, pá, mas um dos melhores atores de Portugal. Ele começa tipo assim. Eu tive quase para dizer, está tudo bem, doutor? O gajo tipo assim, assim tipo a fingir que tipo, começou tipo, eu nem sei se estou a perceber a pergunta. E o juiz repetiu, eu estou a perguntar novamente. Quão ofendido é que você ficou com isto? E o gajo responde o seguinte, pá, eu prometo que isto é verdade. O doutor está-me a perguntar se o tiro que me foi dirigido se me doeu. O tiro que me foi dirigido. Pá, mesmo. Bravo. Bravo. Bravo, senhor engenheiro. Bravo. Bravo. Isso é maravilhoso. Era a pergunta que lhe fazia. E tu assististe a isso. Então, se melhor, imagina, assistia uma, pá, aquilo, imagina, o Correio da Manhã meteu uma notícia uma vez num jornal que dizia morre durante sexo. Uma coisa, claro, que acontece imensas vezes. E a notícia era o quê? Sim. Era o chefe de um rancho folclórico, lá tipo em Santarém ou assim, tinha ido para o rancho e a mãe do rancho ausentou-se para casa. E ele foi, e com ele acompanhou uma adolescente. E o gajo era casado, não era com aquela adolescente. E de repente, a PSP chega à casa do gajo e o gajo, e a cena que apanham é... O gajo está completamente morto, inanimado, e ela está por cima dele, igualmente inanimada, mas não morta. E o Correio da Manhã noticia, e na minha opinião com alguma verdade, que já estavam de facto a meio do sexo e que o gajo morreu. Certo. Mas a mulher do gajo, a viúva, vai dizer, o meu marido nunca fez nada disso. É tipo, ele fez o quê? Como é que ele foi parar? E eu tive que ir a morto? Todo mundo. E tu tens que ir a esse julgamento. Então, basicamente, era a viúva com os primos todos, em que era tipo, agora vai testemunhar a do é por isso que a nossa justiça está como está, é por causa de cenas assim, né? Uau! Agora vai testemunhar a do imagina, era ia testemunhar tipo, Adelaide Castro. Epá, a Adelaide Castro, prima dele, diz: o meu primo nunca fez nada disso. E depois ia lá um gajo do rancho, tipo inimigo, e dizia tipo, ele era um badalhoco, que toda a gente sabia. Pá, e tu ali no meio ouvi. Pai, eram circo. Não posso só saber pena. Porque é que ela estava inanimada. Não posso saber. Imagina, eu não sei porque eu sei quem foi. Tipo, era um processo gigante. Eu depois de nada mudei de escritório e isto, mas eu posso perguntar à minha amiga que fez o caso.
Epá, podes agora, se achas voz importa. Como é que isso se torna num caso gigante? Liga-lhe já. Como é que isso se torna num caso gigante? Não percebo. Mas, imagina, se tu for pensar bem, tipo, do ponto de vista jurídico, é, imagina, quem mete a ação acha que tem razão, não é? Tipo, e a justiça tem a obrigação de tutelar, imagina que isto era verdade, que de facto o gajo não tinha ido para a cama com ninguém. Isto é tipo difamação, não é? Sim, portanto, exatamente. Tem que se provar que aquilo não é difamação. Mas o homem está morto. O homem está morto. Mas agora. O advogado veio ao de cima, pá. Aí não tiraste um advogado. Exatamente. Não viraste o advogado, está aí um bocadinho de advogado. Está aí, está. Porque eu desta parte até gostava, estás a ver? Porque isto era bacana. O que eu não gostava, e por acaso ainda bem que ela fez essa pergunta, porque uma das razões, tipo, a razão pela qual eu saí mesmo, estava aqui já, tipo, a querer sair, pá, e uma vez entregaram uma contestação para fazer. Que é tipo, um gajo faz uma queixa contra ti e tu respondes. É a contestação. Uhum. E a advogada mais sénior pediu-me, e eu tinha que ver os documentos, e depois fui ao gabinete dela falar com ela. E cheguei lá com os documentos e disse assim, então, não vou dizer o nome dela, então, vamos brincar à contestação. E ela respondeu-me, brincar. Tiago, à contestação não se brinca, que isto é uma coisa muito séria. E eu, tenho que sair daqui. Tenho que sair daqui, isto são loucos. Não vou estar num sítio onde eu não posso dizer. Imagina, para isto foi tipo. Yeah. Yeah. Percebes ou não? Quer dizer, mas não há muita hipocrisia nesse mundo. Esse mundo deve ser tão. Pá, epá, tão hardcore. É um mundo muito. Tenho a pila maior que tu. Maior que a tua, não é maior que tu. Maior que a tua. É muito isto, é sempre. A minha série favorita é o Better Call Saul. Está no top. Pá, está no top 3 das minhas séries favoritas. É simplesmente espetacular. E o Soul é o paradigma do advogado sem escrúpulos e que contorna o sistema, sendo que, epá, isso é, a série está muito bem feita e a personagem dele está muito bem composta, né? Que é, tu acreditas no bom coração do gajo, o gajo tem um bom coração. Sim. Mas é ali uma contradição, está cheio de contradições, não é? Ele pratica o mal para fazer o bem, estás a ver? Imagina, e às vezes o contrário, às vezes pratica o bem para fazer o mal, epá, é muito estranho. Há advogados bons, naturalmente, mas já tens casos em que vão-te passar um processo que dizem tipo, olha, só para te avisar que nós temos que defender que este gajo não deve dinheiro. E tu perguntas, mas ele deve dinheiro? Eu tipo, deve. Mas tipo, nós temos que fazer com que ele não deva. Tá. E se for só o dever? É muito... O dever de dinheiro ainda é a coisa mais soft. Sabes que eu lembro-me de estar em direito e antes, pouco tempo antes de decidir desistir, um professor, eu fiz uma pergunta qualquer sobre, não sei, direitos humanos ou um mundo melhor, e ele respondeu-me, eram salas enormes, não é? Ele respondeu-me, se está neste curso para fazer do mundo um lugar melhor, se calhar é melhor mudar de curso. Yep. Faz sentido. Yep. Pronto, mas a quantidade de malta que se forma. Mas isso é para mim isso é tipo a política, não é? Ah, é política. Há uma cena qualquer marada em que um engana o outro e faz um grande esquema. Não sei o quê. Ah, é política. Epá, ou seja, já se está a assumir, sim, não é? que as áreas têm corrupção ou têm cenas que não são moralmente corretas, claro. Não é? Que são injustas. Mas é completamente diferente tu defenderes uma pessoa que sabes que fez merda do que roubares do teu cliente. Ou seja, eu não acho mal. Ah, tu defenderes um gajo porque precisa de tutela, um gajo precisa ser defendido, não é? Outra coisa é completamente diferente. Exato. Ou não. Ou seja, não acho mal tu defenderes um gajo que a partida não há. Ah, okay. Depende dos crimes, estás a ver? Uma coisa é, tipo, eu nunca fui posto à prova de defender um violador. Pá. Até não tem competência para isso. Mas um violador, à luz da lei, tem tanto direito de ser defendido. Tem direito, claro, de defesa, sim, de defesa, sim, não. Claro. Não, mas tem direito de ir para a cadeia e pagar pelos seus crimes. É o que ele tem direito. Marco! Calma, senhor avô. Ou avô, Marco. Não, tem a ver com aquilo que depois é a pena que leva e as circunstâncias que são. Eu percebo. No ano 1598. Isso é muito estranho. E não é só isso, só defender de uma pessoa. Só defendendo a pessoa é que tu percebes se ela tem... Pá, porque imagina, para todos os efeitos, tu... imagina que uma pessoa diz que tu és violador. E sim, mas podes não ter sido, não é? Portanto, tem que haver um gajo que diga que tu não és. Pois. Exato. Não, porque de facto podes não ter sido. Mas uma pessoa não quer dizer que... Exato. Não, mas... Não, porque tu trabalhas sempre para... Se defendes um violador, não quer dizer... Imagina que tu... Imagina que tu sabes sempre a verdade. Sabes sempre... O advogado sabe sempre a verdade. Imagina, eu de advogado, fui estagiário 2 anos, só fui advogado tipo sénior, em que podes ir a tribunal, sozinho e não sei o quê, 1 ano. Portanto, não faço ideia dos contornos
Mas imagina que tu encontras, tu és advogada de um pedófilo e descobres ali um, pá, um, uma lacuna na lei que, pá, que iliba o gajo. É fedido? Mas sim, pá, não encontraste essa lacuna. Mas segundo o código deontológico, tu tens que defender, não é? Porque tu juras, fazes um juramento. Não sei qual é o juramento que vocês fazem, não é? Defender não é encontrar uma lacuna na lei, acho eu, é? É fazer o melhor para o teu cliente, para a feita do mandato. Vamos, há pouco falámos do Sócrates. Vocês têm dúvidas que o advogado do Sócrates sabe aquilo que todos nós sabemos, mas não podemos provar, ou que está a tentar provar, e que ele, engenhoso como é, vai tentar arranjar todas as lacunas possíveis, sabendo da verdade, claro, para que claro. Não se comprove isso. Não, mas a questão é que a advocacia e a justiça está só baseada nisso, em encontrar como se dar a volta e como encontrar a lacuna para safar o advogado. É daí que se ganham grandes... Que os escritórios... Exatamente, que os escritórios ganham que a prova é ilegal. Pipas de massa à pala disso, é encontrarem loops na lei. Paulo, estamos a falar do advogado do Sócrates. A falta de vergonha... Pá, tenho só imagina. O advogado Sócrates houve uma vez que tinha um julgamento atrasado, pá, em meia hora. Chegou ao julgamento e disse: "Oh, desculpa lá, sou o doutor juiz, isto há um trânsito do caraças, quem construiu esta coisa no Parque das Nações devia ir preso." Eu tipo, não, o teu cliente é que devia ir preso, não é? Pá, é uma loucura. Não, mas enganado, quem fuma aos portugueses é que tem de ir preso. Oh, uma vergonha na cara. Bom, de qualquer maneira, para encerrarmos aqui este assunto, até porque daqui a pouco vamos chamar o nosso amiguinho Chico. Que vem de Montreal, mas Montreal, Canadá, não Portugal, como falámos no outro dia. De qualquer maneira, este sistema não deixa de ser melhor do que o sistema oposto, que é condenações e julgamentos sumários sem prova nenhuma, apenas porque alguém decidiu. Sim. Que este não pode ser, não é? temos que arranjar aqui um meio termo, e eu acho que essa é que é a luta diária que todos os profissionais da área têm que fazer, não é? Que é entre o justo e o injusto, arranjar ali o mais justo possível. Mas é bem melhor do que condenar pessoas de forma sumária e sem lhes dar hipótese, sim, claro, como acontecia não há muito tempo, não é? Portanto, é isso. É nesta nota ponderada e sensata que eu gostaria de terminar esta abordagem sobre... Perdão? Como muito disse? Bem. Disse só que incrível, então, que estás a dizer, inspiras-te. Eu conto que... Eu sei. Tu tens muita graça. Eu acho, mas eu tenho que dizer isto. Eu conheço a Mariana, de facto. Nós fomos coleguinhas e divertimos imenso durante aquele aninho que fizemos o Amor Maior. E a Mariana tem muita graça, e eu fico com muita pena que tu não tenhas que esse teu lado mais humorístico. É verdade, não tem lá de cima. Pá, seja mais explorado, pá, porque eu não te vejo a fazer muita coisa, nunca te vi fazer muita coisa nesta área do humor. Não, acho que eu sempre tenho um ar muito dramático, tenho uma cara dramática, trágica, mas eu tenho muita piada. Não, mas por acaso eu há bocado estava a lembrar que todas as manhãs, eu já pronto, o Rui já sabia o que é que lhe fazia rir, e normalmente, não sei se te lembras, mas era tipo, a primeira vez que nos víamos no dia, eu já sabia que te ia fazer rir. Se eu te falasse de uma maneira qualquer estranha, eu ia te fazer rir. E normalmente é assim, olá, estás bom? E pá, exatamente, fria, distante, e ia cagar em mim. Eu, ok. E ela, pá, e ela fazia aquilo tão bem que eu acreditava, mas depois ria ao mesmo tempo, e era assim. Foi o nosso romance durante um ano, era isto. Então, vamos a mais uma ou duas perguntinhas e depois vamos chamar o Chico. Okay. É a minha proposta. Bora. Muito bem, boa proposta. Então, vamos à pergunta da Célia Cristina Ferreira. Ela diz: "Olá, imaginem que vocês têm a oportunidade de salvar um menino de 5 anos de um prédio em chamas, mas no momento exato em que que o têm de salvar, sabem que ele daqui a 30 anos será o maior criminoso deste país. Teriam pena da criança e salvavam-na ou deixariam-na morrer? Só tu podes salvar e as pessoas aclamam o teu nome para ir salvar a criança. Mas ninguém sabe o que tu sabes. Mesmo que digas, ninguém vai acreditar em ti. O que fazes?" É aquela história do Hitler, é? Exatamente. O caminho é aquele de Café Coffee. Do Ricky Gervais. Entras no prédio em chamas como um herói. Chegas ao pé da criança e dizes que lamento imenso. Eu fiz o que pude. Eu fiz o que pude. Yeah.
Yeah, acho que mas é entras como herói e gritas: eu vou salvar. Yeah. Vou salvar-te, Hitler. Exato. Hitler, eu vou salvar-te. Adolf Hitler, eu estou aqui. És um bom ator, és um bom ator. Sim, sim, sim. Poxa, ias lá com claro, a criança em chamas. Eu tentei, e a criança em chamas, estás a ver? Mas queimava-la primeiro, depois levava-la em chamas, não é? Claro, exato. Sim, sim, a ideia é essa. Dava-lhe duas ou três passagens no grelhador ali. Tipo, e depois, quando, tivesse, quando ele já não mexesse mais, tinha certeza que já estava assim com boas queimaduras de terceiro e quarto grau. Eu acho ela, sobrevivia, que ela sobrevivia e vinha dizer tipo, o único errou em mim, começou-me a mandar para trás de uma parede. Claro, ficavas no primeiro da lista. Primeira lista dos assassinados. Exato, mas o louco. Exato. Eu só sou assim por causa do Unas. Eu, gajo, eu ia ser uma boa criança, um bom adulto. Mas sim, se eu soubesse, pá, naturalmente, naturalmente. Pá, se nós tivéssemos a oportunidade de matar o Hitler antes dele se tornar. Não éramos capazes, que foi, pá. Não éramos capazes. Pá, porque ainda por cima o Hitler era mesmo. Era uma criança. Era uma criança. É que o Hitler não parecia o Hitler quando era criança. O Hitler, quando era criança, parecia uma criança. Ele também era bastante adorável. Pois era, aquele bigodinho era fofinho, não era? Era. Ah, era muito adorável. E o tom de voz adorável. Dele? Era muito. Era uma pessoa com. Era Steinen! Olha, ele tinha. Com o jantar em casa. O expressionismo alemão. Ele tinha aulas de expressão dramática, sabia? Para... Sempre com a franjinha caída. É! Steinen! Ok, vamos à última pergunta e chamamos o Chico. Ah, uma coisa, é sobre então vamos à última. É o último dilema, ah, porque a malta adora dilemas. Também vi isso da Deloitte, também fiquei curiosa. Queres essa? Não sei, eu nunca, só quero ver o que é. Tive uma curiosidade do que era. É para ti. Então parei que eu vou encontrá-la. Está aqui. É a Bárbara Góes e diz: olá, estou a estrear este mês como patrona do Maluco Beleza. Bem-vinda, Bárbara, a este mundo. Encantada, Maluco Beleza. Força, tenho visto vários testemunhos e gostei das partilhas. Quero fazer uma pergunta para o Tiago. Tens alguma parceria com a Deloitte? Tenho visto que fazes vídeos humorísticos e um deles parecia que estavas a gozar com a empresa. Obrigada e boa conversa. Só antes de responderes, Tiago, deixa-me só fazer aqui uma pergunta. Para a Mariana, que é do Miguel, e ele pergunta: com quem gostavas de fazer um dueto? Assim respondem cada um mais. Os dois. Exato. Exatamente. Tá bem. O que é a Deloitte? Que eu não sei. A Deloitte é uma empresa de consultoria. É? Ah, consultoria? É. É tipo a PwC, Deloitte, sei lá. Ah, ok. Até achava que eras gajo para já ter ido lá fazer tipo aquelas apresentações tipo de empresa. Não. Eles chamam-lhes. Se calhar foi no exato. Não. Pá, é tipo uma consultora daquelas. Exato. Apresenta coisas muito. Eu estou a dizer isto, eu não sei, nunca percebi muito bem o que é consultoria. É tipo a consultoria financeira. Há consultoria financeira, há consultoria jurídica. Mas a Deloitte é o quê? A Deloitte faz muito. Eu acho que a Deloitte faz muito tipo: tu queres construir uma cena, tipo, queres construir um parque aquático do Seixal. E perguntam-te qual é que é a viabilidade do projeto, se é rentável, se não é. Para eu saber, para eu dizer assim. Para eu saber. Tens cara disso. Exato. E que era, olha, Deloitte. Estamos a fazer publicidade à Deloitte ou é só a empresa minha? Não, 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 eu quero perceber. Eu fazer... não, porque a Bárbara é que diz que... Ela não, diz que acha que... Foi, se consegues lembrar-te do vídeo... Consigo. É um vídeo em que, imagina... É um vídeo em que, não sei se vocês já viram, mas as empresas de consultoria e tipo as empresas chatas fazem vídeos de recrutamento em que tentam parecer muito modernas, em que aparecem malta tipo já matraquilhos e com música tipo funk por trás, para fingirem que daqui a uma semana não vão estar no Tacos Park a trabalhar 14 horas por dia, estás a ver? Pá, eu peguei um destes vídeos que achei hilariante, em que tem todos os clichês, pá, tem o Gonçalo Uva, tem um jogo tipo de mímica, tem sushi, tem tudo. Pá, eu peguei naquele vídeo e disse, pá, achei aquela merda hilariante, pá, porquê? E gudei um bocadinho com isso e pronto, acho que é só isso. Não tenho uma parceria com ele, então, é o contrário de parceria. É realidade. Ao contrário, não é? Ao contrário. Saldo negativo. Yeah. Mas fizeste referência à empresa. Sim, o vídeo era tipo, eu ia fazendo tipo um react, ia passando o vídeo deles, pá, depois pagam aos estagiários para dizerem tipo uma palavra para esta dinâmica. E as pessoas têm que dizer tipo inacreditável, excelente. Tiveram conferências com um velho de 60 anos que foram inacreditáveis. Exato. Incrível. Tipo a chorar, por ver com uma faca por trás. Diz incrível com vontade. Depois tem que pedir para aí a outros estagiários. Então já, depois, à altura, eles já tipo, repetem os adjetivos. Então tens gajos tipo incrível. Isso aí não pode ter. Estupendo. Tem que ver. Fabuloso. Isso. Tem que ir à Bárbara. Também quero ver.
E então esse dueto, esse dueto, Mariana. Eu não sei, isso é daquelas perguntas que eu depois vou desligar e... Eu queria mesmo. Ah, mas já, é daquelas perguntas que já tens de ter uma resposta. É aquela pergunta da algibeira. Ai, eu gostava muito. E tenho aqui no bloco, estou à procura, mas. Ah. Eu encontrei este bloco hoje e estou a achar espetacular. Não sei, gostava de fazer. Eu sim, não sou muito difícil. Vá, eu não sou. Eu faria um dueto com qualquer pessoa que quisesse cantar comigo. Não. Nesta fase. Depende contigo, Mariana, se quiseres. Se eu vir. Não, não, obrigado. Gostava de fazer do, assim de repente, olhem, gostava de fazer duetos com pessoas que ninguém conhece. Pronto. Com o Luís Cole. Pronto. É uma figura, um gajo super magrinho, um nerd da música, que faz música, é mais um jazz, pop, alternativo e muito acelerado. E eu adorava que ele me convidasse para cantar uma canção. Mas acho engraçado tu dizeres que queres fazer um dueto com alguém que não seja muito conhecido. Não vais assim para um óbvio. Pois para um nome é, assim, pois um... é. Não estou a ser. Porquê é que eu não estou a dizer Lady Gaga, não é? Tens razão. Pois, vamos voltar atrás. Lady Gaga, vou lançar para o universo com Lady Gaga. Adorar, sempre foi o meu sonho. E é só porque. Não, por acaso não me importava. Se calhar não me importava. Fazer claro que não te importava. Claro que não, estou a gozar. Era tipo, imagina. Hello. Ah, que? Lady Gaga? Que é. Espera, é Lady Gaga? I'm não. I'm tired. Como é que uma pessoa chama Lady Gaga? My cat is doing shit. Is doing crazy. Shit, my cat. It's crazy. Very old. Not good. Xexé. Mas eu comecei a dizer que sou muito fácil. Quem quiser fazer um jeito comigo, eu faço. Fica aqui. Calma. Fica aqui. Calma que depois recebo aquelas mensagens no Instagram. Disseste que querias fazer um dueto e que és fácil. Hein? Vem fazer um dueto comigo, Mariana. Bem, és fácil, não é? És fácil, não é? Mas assim olhar para ti, vai estranhar. É isso. Se as mensagens falassem, era esse o tom de voz. Ai, ai. Bom, vamos chamar o nosso Chico, faz parte da família Maluco Beleza. Sim, esta hora. Só enquanto... Desculpa, interromper. Só antes de entrar o Chico, só relembrar à malta que o Maluco Beleza tem um novo canal. Ah, sim, chama... sim. Viagens Beleza. E este canal bonito vai ter todo o conteúdo de viagens que nós temos e que vamos ter no futuro, com certeza, com este tema, não é? Com as viagens. Neste momento podem contar com os 50 e tal episódios, acho que são 54 ou 55 episódios de Metamorfose Ambulante. Têm todos aqui, entretanto, há este novo que importa salientar, que saiu na segunda-feira. Uhum. E está muito giro, já foi uma versão em casa, não é? Porque foi uma versão durante este tempo que estamos a passar, mas está igualmente giro, exatamente, está igualmente giro, igualmente interessante. A Neta agora não está a colaborar porque não lhe apetece, mas já sabem, basta o link, nós temos link, não, Marta? Ainda temos poucos subscritores. Temos, como assim? Claro que temos link. Está na descrição. Sim, sim, sim. Não, mas aquela coisa tipo youtube.com/coisa. Tem, Viagens Beleza. Está aí em cima. É Viagens Beleza. É, pronto. Então vamos... Ok, youtube.com/viagens Beleza. Já está fechado. Precisámos com máxima urgência de chegar aos 1000 subscritores para já, para começarmos a ser sugeridos e para ter assim umas coisas gírias para o YouTube disponibilizar e desbloquear cenas. Por isso, já sabem. Está na descrição. Gostam de viagens... Vão a Viagens Beleza. Se tiverem dificuldades a encontrar, também é simples. Através do canal do Maluco Beleza, aqui, que está a abrir, do lado direito tem os nossos canais, que são exatamente o Viagens Beleza e o Show On. Por isso, vão lá e juntem-se a nós. Pronto. Olha, a Mariana tem que ir ao Show On um dia. Olha, sim, não só a Mariana, não só a Mariana, como o próprio trio de jazz. Isso era muito fixe. Faz parte. Seria muito fixe. Gostava muito. Show On há de regressar, Marco, não é? Obrigado. Claro, claro que sim. A seu tempo havemos de falar, mas ainda após as Viagens de Beleza. Isso, sim, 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 sim. Exatamente, eu tinha-te já dado essa dica. Em relação às Viagens de Beleza, o destaque. Tu conheces. Incrível, Mar. Olha, gostava de fazer um dueto com o Maru, mas pronto, mas já conheço há muito tempo. Ouviste, Maru? O show on há de regressar. Há de regressar em relação às Viagens de Beleza. O destaque está na Metamorfose Ambulante, o programa de entrevistas do Pedro Moreira, portanto, o Pedro On the Road. Agora, os conteúdos novos agora vão ser lá colocados, portanto, malta, se gostam da Metamorfose Ambulante, e dos nossos comentários.
e dos nossos comentários é seguirem esta página, que também faz parte do Universo Maluco Beleza, mas desta forma assim estamos a segmentar e organizar melhor os nossos conteúdos. Bom, agora vamos sim chamar o Chico. O Chico, olá. Que está já aí. Olá, Chico, olá. Bem-vindo, bem-vindo, Chico. Olá. Bem-vindo. Temos mais olha, uma... sem câmaras. Opa, já vou mudar de câmera. Temos uma atriz. Temos uma atriz e um stand-up comedian. Eu já volto com câmera, portanto começa já a fazer as duas. Primeira coisa que eu queria dizer, para sugerir à Mariana, eu ia sugerir fazeres um dueto com a melhor cantora portuguesa. Dizem, não sou eu que digo, dizem, que é a Silvana Pérez. Dizem que é a melhor cantora portuguesa. Não sou eu que digo, dizem isso. Silvana Pérez. Acho que é uma boa opção. Fiz uma espécie de dueto. Uma espécie de dueto com ela há pouco tempo e correu bem. É verdade. As pessoas gostaram. Quem fez? Quem fez? Não foi um dueto, eu toquei uma música com ela. Está no meu Instagram. Muito a Silvana. Ai. Claro, exato. Ela disse-me que te conhecia foi quando eu estava a ver o Amor Maior por causa do Unas, que ele mandava-me scripts para eu ver a diferença entre o script e o episódio. E eu adorava o teu personagem. Pronto, eu já sou adulto, não posso dizer que tinha um crush, mas tinha um crush no teu personagem. E ela dizia: mas eu conheço a Mariana. Uma querida. E pronto, a primeira coisa que eu quero perguntar é o que é que... Olha, está aí o coisa de... Olha. Está muito, muito, muito bom. E os quadros lá atrás também dizem mesmo que são os melhores quadros. Tem que ir... Pois foi o Chico que fez. Tem que ir ouvir ao Instagram. Oh, Chico, eu quero um quadro. Já está no Instagram da Silvana e no Instagram este do Marco. Este quadro é brutal, adoro este quadro. Há 20 anos. Lindo. Muito bom. Mas pronto, a primeira coisa que eu queria perguntar a vocês é o que é que vocês têm visto de séries, filmes, documentários, telenovelas, qualquer coisa que vos tenha inspirado ou feito passar este tempo, este ciclo infindável. Se têm visto alguma coisa que aconselham a alguém. Sim. Depois eu vou sugerir para vocês o que é que têm visto. Olá. Uma coisa para ver. Tenho visto muita coisa. Olá. Olá, Rafa. Ele tem a camisa verde. Ele tem a camisa verde. Pá, vem cá, parece uma cabeça. Ele só tem a cabeça. O Gasparzinho. Muito estás bom. Estás garante. Ele olha para baixo. Eles riem. Está tão grande. Tão grande. Acho que é muito bom. Lindo. Está a terminar, já vai. Adeus, malta. Desculpa. Então diz lá, Mariana, o que é que tens estado a ver? Assim que aconselhas o pessoal dar uma olhada dela. Então, eu acabei de ver o Homecoming, que adorei, com o Julia Roberts e de um realizador que é o Sam Esmail, que fez o Mr. Robot, que não vi, mas eu adorei essa série. Sam Esmail. Não sei quem é isso. Nesta, vi o Mindhunter, que nunca tinha visto e não percebi muito bem o que é que era, e que é um bocado estúpido, que é do Fincher. E é incrível. Genialíssimo. Foi cancelado, foi sabes que eu pensei nisso? Que agora, nesta fase, sentiu-se, não é? Mais e a última season já estava tipo, então eles cancelaram. Pois foi, infelizmente. Acho que fazem mais uma e fecham. Mas pronto, continua. Pois, exato. E, agora comecei a ver Sem Deus e estou a gostar também. Alta fotografia Depois, ontem vi um já filme espetacular. Já viste o Una Bomber? O Mindhunter Una Bomber. Comecei a ver, mas comecei logo a ver a seguir ao Mindhunter e foi tipo, será que chega de pessoas assassinadas? Vou esperar um bocadinho. Vamos dar um tempo. Mas vale a pena, vale a pena. De pessoas assassinadas, depois eu vou dormir e fecho as portas 300 vezes e acho sempre que os meus cães, se vier um assassino, vão abanar o rabo. Lambeira, claro, tipo, é lá, oi! Clássico. Ela está a dormir. Sim, e estou um bocado entusiasmada com a Medeia, que está a passar alguns filmes. Ontem vi um filme espetacular japonês. Isto é só para fingir que sou super culto. Não te lembras? O cinema japonês. Não. Vi uma pastelaria em Tóquio, de uma realizadora. Eu nunca tinha visto nada dela. É muito bom. E mais? Eu já disse algumas, já dela. Então vou ficar contente com a minha sugestão, acho que vais gostar. E o Tiago? Pai, eu vi um filme croata, claro que não, não sou assim. Eu fui ver o filme japonês de propósito ontem. Gosto muito de ver. Já sabias que eu vim aqui, Chico Vico. Exato. Papai, 5 boas. Califate,
Netflix, boa da boa. Boa. Ah, boa. Tá. Depois uma série para quem gosta de stand-up comedy da HBO chamada Crashing. Crashing, que é bom. Epá, a série do Michael Jordan. Okay. Que deixa-te dizer. A Crashing é do Pete Holmes, que é um comediante. É da HBO, Pete Holmes, Crashing. A Phoebe também está também deu uns toques. Também vi essa. Yeah. Vi essa série que eu tinha visto. Flipback. Pela primeira vez agora. É genial. E depois do Michael Jordan, que essa malta não está a ver no Netflix. Last Dance é inacreditável também. E depois, epá, nada que não seja assim um bocado mainstream também. Pá, se gostam de stand-up comedy, vejam um special da Netflix de um gajo que é o Tom Segura. Tom Segura? Tom? Ah, sim. O Ball Hog. Ball Hog é o último dele. Ball Hog. Eu gosto, eu sou da crew dele. Eu gosto do Segura, do Kreischer. Mas eu gosto mais do Kreischer, eu sou o Team Kreischer. Mas em Portugal, eu ainda não vi o Seinfeld não vi, pá, ficámos de ver hoje. Ah, pois é. Esqueci, mas vou ver sim, hoje. Sim, mas saiu ontem, vê lá. Até parece que sim, nós agora somos obrigados a ver em 12 horas, sim. Não é? Ya, ya, ya. Não quero perder qualquer coisa. Tipo, olha, uma grande série. Ontem vi tipo uma série qualquer que a gente andava a ver há um ano. Tipo, imagina, o Tiger King do ano passado, alguém está a ver agora. E assim, estou claro, a história. Pá, mas agora já não faz sentido. Vais ver o Tiger King daqui a um ano. Tipo, ninguém quer saber. Mas há uma série que está aí no Netflix. Há duas. Sim. Uma que também já teve pai há um ano, que também é dessas bem maradas, que é The Devil Next Door. Que é sobre um gajo... Pronto, eu nunca tinha visto. Que é tipo um gajo... É um gajo... Pá, não quero dar spoiler, mas tipo, é sobre um gajo... Não, mas é... 65 anos, americano, meio ucraniano, meio americano, que do nada, tipo, os serviços secretos vão à casa do gajo buscá-lo. A dizer que ele durante imenso tempo foi guarda prisional numa cena nazi. Não é Auschwitz, mas é Vietnã. Mas isso é uma história verídica. Isso é uma história verídica. Pronto, não queria dar spoiler. Sim. Eu já vi o documentário sobre esse gajo. É louco. Muito bom. Yeah. Pronto, é o julgamento do gajo. E depois há outra de um comediante que é o Bill Burr, que é F is Bill for Burr. Family. Que é a animação. Como é que é? Yeah. F is for family. Is for family. Netflix. Okay. É muito bom, que muito é bom. Então. Yeah. Olha, o Afterlife Todas, não tem hipótese nenhuma. Temporada, não sei se... Yeah, não vale a pena ver a segunda temporada, se queres que eu te diga. Olha, que cena é essa? Falaste eu já vi, no... eu já vi. Não, yeah, não achaste o Edamé? Yeah, ninguém gostou. Chora! Okay. Chora! Porquê que não choras, Mariana? Chora! Chorei não, chorar, não, mas eu chorei nos primeiros três episódios, exato. Chorei muito e depois aos meus outros, claro. Tipo... Estou forte, não me manipulas mais. Yeah. Afterlife. Não... Do merda. Não gostei. Falaram do Tiger King. Qual é que história é esta do Nicolas Cage ir fazer? Não, é mime ainda. Okay. Ainda é mime. Qual é que é a história? Ainda. É pá, mas era, ainda. Mas é o gajo. Jogo, agora que se fala nisso, é a única pessoa que pode fazer o gajo. Yeah. É o Nicolas Cage. Eu adorava as caras do gajo. O gajo todo mal. Vocês não acharam que Tiger King começou muito bem e vai perdendo interesse até ao final? Eu acho que aquilo até é contrário. Eu acho que é exatamente o contrário, Tiago. Eu também, eu senti o contrário. No princípio estava meio mé, e depois cada episódio, uou. Epá, uou. Faz depois, este gajo também é cromo. E este gajo também é cromo. Yeah. E este gajo é pedófilo. E este gajo não sei o quê. E este gajo é... Epá, yeah. Maravilhoso. Mas eu comecei com... O fim, o último episódio é um bocado mé. Yeah. Mas o penúltimo, o antepenúltimo, tem ali uns twists, mas o último é um bocado mé. Yeah. Que tu pensas que vai acontecer na série. Achei que tinha havido um homicídio que não houve. Portanto, tive a série toda não, a ver. Quer dizer, a pensar. Não spoilem tudo. Carol Baskins did it. Everybody knows. Exato. Ah, pois, é sério. Não sei se viram o que aconteceu esta semana. Genial. Uns youtubers conseguiram scamar a gaja a fingir. Foi a primeira entrevista feita por ela depois do Tiger King. A fingir que era o Jimmy Fallon com samples. E eles de género. Hi, um puto British. Hi, I'm the producer. Sorry, you can't see his face because of the cameras. Weather esperto. Então os gajos com samples. Hi, how are you doing? How are cats? Oh. Porque alguém do filme Cats foi ao Jimmy Fallon. Então os gajos tiraram um sample da word cat. Pá, muito bom. E a gaja... E ele, podes cantar uma das tuas músicas, mas mete o chapéu, aquela coroa de flores. E a gaja... E Little Tigers, não sei o que. E os gajos a quererem se rir e não podem. Pá, e não podem fazer nada, porque depois o marido dela é advogado. E eles foram aos advogados deles para terem certeza que têm um loophole para se salvarem, porque senão vão tão lixados, porque o Joe Exotic foi preso por causa de copyright, nem sequer foi por aquilo tudo marado que ele fez. Sim. O marido dela, um grande gênio advogado, conseguiu arranjar ali maneira de o prenderem, mas não foi por causa de tentar matar ninguém, nem de mandar tiros a manequins a dizer que é a pessoa, tipo, what the fuck. Se fosse em Portugal, era tipo 30 minutos e estava em casa dele, tipo, amigo, não pode fazer isto. Mas sim, é bastante, bastante fascinante. Então vou dizer as minhas sugestões. Para a Mariana,
eu pensei, eu tinha outra sugestão que depois troquei e meti a sugestão que era para a Mariana, para o Tiago, porque falaste no jazz. E há um filme que eu uso regularmente, agora para aí há um ano que eu não o faço, mas era o filme que eu punha, que está no YouTube ainda por cima, ou seja, brutal. Eu punha para adormecer e todos os dias punha aquilo para adormecer, que é um documentário do Chet Baker, realizado pelo Bruce Weber, que é o Let's Get Lost. É brutalíssimo, tanto a parte da música como a parte da personagem que o Chet Baker era, como a realização, tudo filmado em 16mm, monocromático, pá, uma cena genialíssima, e aconselho a toda a gente. E mesmo quem não gosta de jazz, é um bom documentário para começar e podes meter de fundo e depois vais-te interessando. Pá, é genialíssimo, e o Bruce Weber é dos melhores realizadores da nossa era, ligados à música. E com várias footages de várias idades, e ele a falar por si, pá, é genialíssimo. E ele tinha uma personalidade mesmo muito boa, e achei que ias adorar. Ainda pensei dizer-te um filme sobre o Miles Davis, mas já ouvi dizer que não é assim tão fixe. Ainda não vi. Pois, já ouvi dizer que é mais ou menos, então tenho que ir ver para ter a certeza. Pois é, mas este vamos eu sei para... que é bada bom para qualquer pessoa. E depois, Tiago, que era o tal que eu pensei... É a Eliza Schlesinger, é uma stand-up comediante americana. Ela tem o novo sketch special dela, mas também fez o Sketch Comedy Show. E então eu pensei, era esse que eu ia dar para a Mariana, mas depois pensei, como tu és da comédia, se calhar. Mas o que eu digo já à partida é que, como qualquer Sketch Comedy Show, há sketches que são muito bons e há uns que são muito maus. E tu tens que tirar o bom pelo mau. Não é? Não há uns que são muito maus. Eu curto bem ela em stand-up e fez-me um bocadinho, porque estava com elas lá em cima, e depois ela em stand-up é bem da boa. Foi o que eu achei. E o sketch, tens uns genialíssimos, muito bons, mas tens outros que são muito maus. Os bons compensam os maus, mas custa-te um bocado os maus não passares à frente. Tipo, ideias. Há bocado estás a falar daquela partida. Vocês sabem aquele gajo da Vice que enganou o meio mundo com aquela cena do TripAdvisor? Sim. Já viram uma partida que o gajo fez? Foi um gajo que é um Butler, ativista, para Vice, que basicamente, isto também era genial. O que o gajo fez foi, pegou num restaurante que não existe, que ele inventou no quintal do gajo, e meteu no número 1 do supervisor. Tudo comentado. Conseguiu pôr no número 1. E pratos a $500. Estás a ver a cena? Sim. Depois fez mesmo... do pé com uma bolata meio de lado. Mas fazia delivery, home delivery. Não, vinhas à casa dele comer comida gourmet. E a comida gourmet era tipo congelada. Ali ao micro-ondas. Esgotado, sempre olhavas para lá, estava esgotado. Fez as clichês todas. Mas era takeaway, as pessoas não comiam lá. Não comiam lá. As pessoas não pediam lá. Justamente, mas não iam lá. Só era por marcação. E como ligavam sempre, estava sempre esgotado. Ok. Ficou no número 1. Tipo, está o Nicolas Cage aqui hoje. Estás a ver? Desculpa, os próximos 10 anos isto está tudo booked. Está muito bom mesmo. E ele depois de fazer isto. Chama-se Uber. Há um documentáriozinho. O gajo, depois de fazer isto, recebeu ofertas de todo o mundo para ir à televisão, CNN, não sei o quê. O que é que o gajo fez? Para fazer uma partida ainda maior, fez um casting a tipo 10 pessoas parecidas com ele e mandou essas pessoas serem entrevistadas pela CNN. E há pessoas que são iguais a ele. Genial. O irmão dele, que é diferente dele. Foi tipo à Fox, estás a ver? Ser entrevistado e tu ouves o gajo. O gajo chegou a dar entrevistas ao mesmo tempo. Estás a ver? Exatamente. Duas pessoas ao mesmo tempo com o mesmo nome. E ele, man, they don't even get it. Tipo, muito bom. Exatamente. Isso é bom. E pronto, e foram as minhas sugestões. Como é que se chama esse gênio do restaurante? Pá, mete Vice TripAdvisor YouTube e está lá. Okay. Exato. Porque é daqueles vídeos da Vice. Muito bem. O gajo tem mais uma prank. Muito obrigado. Muito obrigado mais uma vez pelas tuas sugestões. Obrigado. Obrigado aos nossos convidados. Obrigado, Mariana e Tiago. Obrigado. Conhece a Silvana? Ah, pois que é. Exato. Conhece a Silvana. Só uma coisa. Catarina, não se esqueçam. Nós esquecemos sempre de dizer isto, mas vocês não se podem esquecer de subscrever o canal. Subscrevam o canal, deixem like e ligar as notificações. É muito importante. Momento youtuber. É muito importante ativarem as notificações. Mostra lá, Catarina, onde é que se mostra as notificações. Onde é que se ativa as notificações? Então, peraí, deixa-me só.
Porque o YouTube. Depois podem anda, pôr no personalize, yeah, a tirar. E eu não estou subscrito ao Maluco Beleza. Eu pois, estou sempre a querer voltar a se descrever. É muito importante. Como é que se faz, Catarina? Ensina as pessoas. Ensina as pessoas. Yeah, então, mostra assim, lá. Malta, eu não tenho aqui o botão de subscrever porque nós. Tens que entrar num canal. Não, tens que entrar num vídeo. Num vídeo. Formas, onde está aqui. Não, está, porque ela está com a conta. É, também já estava com outra. Porque ela estava com outra conta. Não estava noutra conta. Eu estou sempre nesta conta. Mas estou com o vídeo aberto do onde nós estamos. Pronto, mas de qualquer das formas, malta, onde vocês estão a vai ver a outro este vídeo? Vai a outro vídeo. Algum de vocês tem um canal de YouTube? Mariana. Exato. Eu tenho e digo agora a palavra, não é? Para... Então vai, então vai. Não, não, é para o senhor, exato. Não, Marco, tira aí. Então deixa estar, eu vou... Vai ao meu, vai ao meu. Ou viagens, ou viagens. Não, não se preocupe. Mariana Norton, pode ir. Espera aí. Já agora quero agradecer... Já agora quero agradecer ao João Ferreira, que se tornou neste preciso momento o patrono Maluco Beleza de $1. Acabámos de receber $1 de João Ferreira. João. Muito obrigado por seres patrono Maluco Beleza. Obrigada. Então, ensina lá como é que se faz. Como é que se faz, Catarina? Basicamente. Então, se vocês gostam do Maluco Beleza e querem apoiar o Maluco Beleza, primeiro devem subscrever o nosso canal clicando neste botão vermelho. Carrega, carrega. Subscrever. E depois? Depois. Se quiserem aderir... Oh, Marco, não vou aderir nem vou associar a minha conta bancária, porque não dá, mas pronto. Aderir. Chegam aqui e têm 3 níveis. Já estamos a perder a audiência, Catarina. Já estamos a perder a audiência. Como a minha volta foi chata, não é? Não, eu só queria que dissesses para as pessoas ativarem o sininho. Diz lá as pessoas para ativarem o sininho. Cliquem aqui no sininho. Pumba. Todas. E ver todas. Personalizar todas, já. Todas. Oh, Marco, mas também é importante que as pessoas se juntem a nós nesta olha comunidade. Olha a cara do Unas, olha. Amigas, estão à vontade. Aqui, olha, até vos digo mais. Não digo mais nada. Diz aqui, apoia o Maluco Beleza e faz parte da família e tem aqui. Podem apoiar-me no Patreon e no YouTube. Pronto, está tudo. É isto, pimba. Ah, é e isto. Gosto aqui também. Gosto sempre, pimba, dá-lhe. Tal. E comentem. Estamos a pedir para... Olha, eu tenho um desafio que vou deixar para as pessoas e depois nós amanhã vamos ler os comentários do vídeo de hoje. Faz sentido? Yeah. E o desafio está inspirado naquela pergunta, naquele desafio que foi feito ontem sobre viver 1000 anos ou viver 10 vidas de 10 anos. Sim. De 100 anos, desculpa. De 100 anos. E a ideia é, eu tenho que dizer isto educadamente, senão o YouTube corta-nos. Preferiam fazer amor durante uma hora... Preferiam fazer truca-truca durante uma hora ou 10 vezes truca-truca nessa hora. Ok. Fica mas com pessoas diferentes, com a mesma pessoa. Deixa estar, Unas. As pessoas isso têm que, nos comentários... Tem que responder, não é? Fazer aqui o Valazes, que é dar a volta. Exatamente. Hashtag Dilema MB. Uma vez de uma hora? Uma vez em uma hora ou então 10 vezes. Ele já está a pensar. Espera aí, mas quando 10 pessoas diferentes, com uma pessoa... Lá vão os anos, Unas, em que fazias amor durante uma hora. Ok, malta, está feito. Claro, está feito. Então aí, já estás a falar tudo ao mesmo tempo? Já estás a fazer os dias? Já estamos a falar ao mesmo tempo? Eu demoro uma hora para conseguir fazer um truca-truca. Demoro uma hora. Exato. Isso conta, não conta? Como é que é? Isso conta, não conta? Warm-up? Exato. Mas há sempre uma ok, malta, voltamos amanhã para mais uma Vida é Beleza. Vamos fechar como iniciámos a emissão de hoje. Portanto, eu já estou a falar, obrigado. Malta. A ideia é vocês falarem. Eu também, falar. Olha, obrigado a todos. Obrigado, Mariana. Obrigado a todos. E a toda a gente está no chat. Pois, o Maluco Beleza. Siga-me no Carvalho. Estamos quase em paz. Um abraço.